Meu caro, minha cara, começando mais o Elementar Show comigo, Marcão Nascimento. E eu sou o DVD Castilho. E hoje uma convidada Ai. com muito garbo, com daquelas. muita elegância. Daquelas. daquelas que quando minha mãe vê, fala assim, ó, tá dando certo. é né? o negócio tá dentro, tá indo. É, né? Nossa, mas Olha, não é que funciona mesmo? é que tá indo gente famosa? Entra nessa categoria é de convidados que minha mãe fica feliz. Uma salva de palmas para levar! Aê! Aê! Ai, que bonitinho. <laughs> que legal. Nossa, Léo. Eu tava segurando ouve. esse comentário desde que é, eu te vi, verdade. mas é verdade. É. É, é, é um negócio que minha mãe olha e fala assim: olha só, gente, que bonitinho. Tá dando é. certo, mesmo esse negócio? <laughs> é bonitinho. uma alegria. Mas é verdade. Ó. Obrigada, obrigada mesmo. É um Muito prazer bom. em tê-la conosco. Que eu falei, lhe conheço há muitos anos, apesar de você não me conhecer, eu já lhe conheci há muitos uhum. anos. Que bom, obrigada uhum. pela oportunidade. Imagina. Mas... Poxa, é um prazer estar com você aqui, Léo. Foi, foi uma conversa muito bacana que eu tive com a sua assessora, a gente negu... e olha, é, é, foi um negócio simples assim, foi é, simples, foi rápido, foi, foi fácil e que bom. É que quando sabe? tem que ser fluir, né? É verdade, é, fluiu, exatamente. Exatamente. exato, é, fluir. Fluir. Eu quero começar pedindo desculpa pela minha cara de acabada, mas, mas eu é... tô mesmo, então uhum. não vou negar, né, que eu tô <laughs> feito uma louca para lá e para cá, viajando o estado inteiro. E a minha vida não tá fácil. Hoje, se mas... a sua cara de acabada é essa, a é. nossa, a gente tá ah, muito fudido. A nossa cara de bem A, na a hora, gente tá muito... Porque hoje eu tava até legal. Eu tava é, bem. Então eu tava... É. Achei que eu tava legal. Mas é. realmente, acho que não tô muito. Não. não tá viajando muito? Tá correndo muito? Tô. Já... Olha, eu já viajei nesses últimos dias aí. Um... Meses, vai. 19 mil quilômetros. Então não é fácil, né? Porque não, eu dia... vi. Eu entrei de manhã no, no seu Instagram e falei, Ih, ela tá lá na casa do caralho, vai chegar. Como é que vai vir gravar com a Japon? Chega não, hoje. falei, Olha, aposto que confundi a data. A assessora fez merda. É a assessora fez, merda, mas onde a mulher tá? Como é que vai chegar tempo? Mas é, eu tô, eu tô morando mais dentro do meu carro do uhum. que, do que não, em casa, mas tá tudo bem, tá tudo certo e a gente vai arrasar hoje. Você tá em plena campanha e como é que você tá sentindo essa campanha na rua? Como é que tá sentindo? A proximidade do, do pessoal contigo? Eu estou fazendo um corpo a corpo que eu chamo de pré-campanha, misturado com pesquisa para saber o que, que as pessoas esperam de mim, o que, que uhum. elas pensam de mim, com muita sinceridade. E tem sido uma jornada. assim Agora, é muito difícil porque eu acho que eu fico com a sensação de que na minha cara ninguém vai falar. <laughs> né? Então, todo mundo, Ai, eu te amo, eu te adoro. Eu te...". Mas eu tento dar uma filtrada. Nós fizemos uma pesquisa que, que eu não estava. E eu, eu consegui comprovar através da pesquisa que o que eu tô ouvindo na rua faz sentido e é verdade. Você sabe que eu tô feliz? Porque bom. eu sou bem querida, graças a Deus. Eu acho uhum. que as pessoas entenderam o meu propósito de vida e compactuam da minha história. A gente tava falando agora há pouco, né? Que às vezes, mesmo em alguns lugares que você vai, que tem. né? Ou, é, pessoas que estão. né? Oponentes, ou do um lado é. ou do outro, uhum. ou que talvez nem. Nem normalmente concordem com qualquer coisa é. da tua vida, mesmo se as pessoas te tratam bem, né? Me respeitam, né? Pô, bom, Mas cara. isso é uma coisa adquirida, viu? A gente sabe que essa respeitabilidade não é no sentido mais profundo da palavra, não é amplo quando se fala da comunidade LGBT, principalmente o T, né, de trans. Mas eu, eu sinto que comigo, é um pouco fora dessa curva, talvez pela história que eu construí na televisão, as pessoas me respeitam até gostam de mim. Léo, quantos anos de televisão? Porque eu fiquei pensando nisso agora. É tempo, hein, Felipe? 28 anos no total. Tão... Puta que pariu, Nossa. não cabe. Não cabe. As contas não cabe não, a, a, conta não a, a, a conta não fecha. Não bate. É, mas 28 anos. Caralho, 28. É porque eu tenho 52, né? Então, se você Para beber, não. não. É, eu, tenho, eu tô com 52. É sério. Né? A pessoa vem mentir aqui na cara do... pra nós, <laughs> Não, não eu não minto. Isso é uma das minhas qualidades, eu não minto. Caralho. Eu prefiro cinco. pagar o preço uhum. de dizer a verdade cinco. a mentir. 52, Léo. 52. Olha. A... Não, a gente tá dizer, muito fodido mesmo. Tá bom, vai tá mentir, mentir mentir, mesmo, mentir, mentir, Vou completar daqui um mês. Falei que tava mentindo, olha isso. <laughs> né? <laughs> ah, como é que Ah, Conheço. Cara, 52, mano. É, 52. Eu tô bem. Fazer é. o podcast é só falando disso, porque realmente é, eu tô exato, indignado. Eu, um monte de mulher quando eu falo isso na rua, Fala, Meu Deus, me dá um segredo. É plástico. É. É. O segredo. <laughs> Que bom. Que a que bom. é plástico. Aí a gente pergunta para todo mundo. como a, Tem três perguntinhas que a gente pergunta para começar, para esquentar o um negócio. Primeiro de tudo, o que, que você se considera hoje? Quando a te pergunta quem é Léo, o que, que você se considera hoje? Eu gostaria muito de ser a Léo Áquila. Sem rótulos. Porque quando eu falo eu sou uma mulher trans, é foi coisa, quase né? uma imposição de um sistema, né? Não tô falando que é ruim, tô falando que é uma imposição de um sistema. Mas eu gostaria só de falar não sou a Léo, no feminino. Percebeu, no feminino. né? Exato. Eu sou Aléo porque eu me sinto muito meiga, muito. Então assim, eu, <laughs> é mesmo. eu eu sempre fui desde criança, quando eu me assumi, minha mãe falou assim para mim: "Tá, eu já sabia". Eu falei: "Como?" Ela falou assim, pela <laughs> sua Como é, mamãe? Como você sabia? Eu nunca dei pinto. Que <laughs> ela falou pela sua meiguice, você sempre foi uma, uma uma pessoa muito meiga. E aí eu via que era diferente. Esse papo com a tua mãe tinha que idade? Não, já tinha 18, porque eu só vim uhum. falar. Eu ousei falar sobre isso com os meus pais depois, quando eu fiz 18 anos, e por causa de uma situação que eu fui forçada a falar. Porque eu tinha, eu tinha chegado em casa super machucada de uma violência que eu tinha sofrido no bairro que morava, né? que eu sempre falo sobre isso. E é real, tem gente que acha que ah, foi apedrejada é força de expressão. Aconteceu, né? Não tenho é, coitadismo, mimimi, nada com isso, mas aconteceu, é um fato, é um, não tenho como negar. E naquele dia, falei, cara, eu não, como é que eu vou explicar? que eu estou toda machucada, mas eu já estava machucada por dentro. Você você foi apedrejada na rua só pelo fato de ser um Sim. menino com com três jeitos femininos. É, é isso. E aconteceu e foi real. Foi e era assim. era algo era uma situação que, que você já já esperava por aquilo ou, ou seja, foi uma violência crescente ou foi algo que que te pegou de surpresa? Nesse aspecto eu sempre uh -huh. fui violentada desde criança, desde que eu me entendo por gente. Desde que eu tenho seis anos de idade, acho que foi quando eu me dei conta que eu estava viva, que eu já comecei a sentir que eu ia ter problemas sérios, a vida inteira. E tive, né, a vida toda. Então eu vim nessa comissão de frente do enfrentamento mesmo desse preconceito todo. E aí até que com 18 anos, o que só era um é, xingamento, coisas verbais, aconteceu esse apedrejamento. E aí foi o dia que eu me assumi também. Foi o dia que eu cheguei em casa e falei: ah, "Quer saber? Vou jogar" merda no ventilador. Uhum. Aí fui lá e falei, chamei meus pais, meus irmãos e tal. Aí foi aquele fuso em casa porque meu pai não queria, porque meu irmão não queria, irmão viado, aquelas coisas, né? Ah, que... Como se não tivesse até então, né? Como ninguém tivesse é, visto. É que parece que muda a chave, né? É Quando você a partir do momento que você é... fala sobre isso. É porque uh, eu acho que não, se você pensar num recorte maior, mais macro o que a sociedade quer que você não assuma, ou seja, fica no armário, fica aí, você não me incomoda, Exato. mas não se assume. Uhum. Quando você se assume, eu, aí, me ah, eu me gera essa questão. Eu não quero é, não quero pensar lidar sobre isso. Com isso é. É, é mais ou menos isso que acontece, né, Caraca. no macro. Mas aí, num recorte menor, acontece nas famílias também. Sim. E a minha família não foi diferente. Quando eu me assumi, foi aquele fuso Mas eu não culpo a minha família tem um sistema todo para chegar até Sim. aí de desde a educação que, que desse sistema de não dar cultura para o povo não dá educação não ensina para quem ensinar quem conhece contesta deixa como tá né? então a gente sofre as consequências em todas as áreas e a gente está falando aqui da, da, do fato de eu ser uma pessoa LGBT mas a gente enfrenta isso em todas as áreas pela falta de educação e aí eu cheguei aos 18 anos em casa machucada desse desse fato e contei para os meus pais por um lado, foi um alívio, porque que foi, eu pensei no dia assim, seguinte, quer saber? Tô livre. Uhum. Agora eu posso ser o que eu quiser e dane porque agora já ferrou mesmo, né? Agora eu posso ser feliz. Mas aí eu percebi que alguma coisa não batia, a conta não batia, porque eu já estava lá, né, a gente tá pulando etapas aqui no nosso papo, mas eu já estava lá ah, na frente, 30, sei lá, 30 e poucos anos, pensando, mas por que, que eu não tô feliz plenamente, já que eu me assumi, que eu passei por isso? Foi onde eu me descobri trans. Então, quer dizer, claro que tem muita história Sim. entre uma coisa e outra, mas só para vocês entenderem de ordem cronológica como é que aconteceu. Primeiro a gente se assume gay, e aí você Sim. vai entender o que é aquilo, vai assimilar, vai para vida, vai trabalhar. É, porque vai... você está falando de uma situação que ocorreu há 30 anos atrás? Uhum. Hoje em dia, é... falar de, de homem trans, de mulher trans, é um negócio que está se normalizando cada vez mais. Uhum. Há 30 anos atrás não existia Nossa, não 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 tinha nem essa nomenclatura questão. exato nomenclatura. não tinha nem o nome nem o nome não é tinha verdade. nem o, o trans não tinha nem como definir é. sabe? então como é que era na, é, você durante um tempo você foi um menino gay uh -huh. é, e como foi essa descoberta de não eu não sou gay eu sou mulher e essa mudança de é, logo que você se assumiu você já começou a se vestir como mulher ou levou um tempo durante um tempo você foi Simplesmente um menino gay. Então, eu sempre fui artista, né? Desde uhum. criança que eu faço teatro. Minha primeira peça de teatro foi aos 12. E aí, é, eu queria ter como desafio no teatro fazer todo tipo de papel, de personagem, homem, mulher e tal, e mostrar que eu tinha capacidade para aquilo. Até que eu fiz um personagem feminino. Eu descobri Brasil Livre. <laughs> aí deu aquele clique a ali a hora que assim. se vestiu, que se maquiou, eu "É isso". Não, não aquilo com, me completou na alma, não era mais só uma personagem. Aquilo me completou no tanto que eu não queria mais tirar. Eu ficava com dó de me desmontar depois uhum. do espetáculo, eu falava: não quero tirar, não quero tirar". E aí eu virei, eu, eu e aí quantos eu fui anos? Começar... por ali para ali. Eu já, não, ali eu já tava com uns 16 anos e tal, mas Caraca. ainda não podia assumir, né? Então eu tava Assim, não, não, sou ator, sou ator. Atormentado, né? É um... <laughs> Tô no <laughs> personagem. É, Faço é muito tudo. Personagem. Tempo. Esse, esse meu personagem é bom demais. Uma mas... vez a minha mãe pergunta para mim: vem em casa, não é viado não, né? Eu falei: eu sou ator, isso é só pensar uhum. teatro, vai teatro. <laughs> mas aí, quando eu fiz, é, depois que eu me assumi. Eu fui trabalhar, eu estava trabalhando numa empresa, no, muito bem empregada, né? Tava é, com a minha vida profissional bem conduzida. E aí, foi na época do plano Collor. Vocês uhum. lembram disso? Oh. Que aí, com o plano Collor confisca as, as contas das empresas, as poupanças das pessoas e tal. Fica todo mundo brasil, fica em pânico. E no meu, departa meu departamento, que da, da empresa que eu trabalhava, que era marketing, virou supérfluo. Então, foi o primeiro departamento a ser cortado. E aí, eu falei, ferrou, né? Eu preciso viver, eu preciso trabalhar, o que, que eu vou fazer? E aí, eu comecei a fazer vitrine viva, que é aquela coisa do manequim uhum. vivo dentro da loja, assim. Ah. Eu fui uma das primeiras pessoas no Brasil a fazer isso. Porque você era chegou muito a fazer isso novidado. na TV? Não Fiz muito. É? Só que aí, foi aí que nasceu a Léo Áquila. Por quê? Porque. Eu comecei a fazer, daqui a pouco já tinha um monte de gente fazendo. E para me diferenciar, eu queria ser a única pessoa no Brasil que fazia masculino e feminino. Olha aí, ó, ó, o golpe. <laughs> Porque eu sempre fui muito rostinho pequenininho, magrinho. Então, quando eu me montava para fazer aquela manequim dentro da vitrine, convencia quem estava assistindo. Tanto que todo mundo passava e achava que era uma menina fazendo. A, a, a... Eu consegui mesmo muito trabalho na época, fazendo moda masculina e feminina. Só que aí eu comecei a ter um sintoma. Quando eu fazia masculino, eu não tinha eu, eu me cansava rápido, eu ficava sem saco, eu queria ir embora, eu queria tirar aquilo, eu queria acabar... Quando eu fazia feminino, eu trabalhava 15 horas e achava lindo aquilo. E queria mais, e queria mais, e queria mais. E aí eu comecei a, a perceber essas coisas, sabe? Que como menino, eu era muito triste, uma vida acinzentada. E toda vez que eu fazia alguma coisa que me obrigava a vestir de mulher, eu falava, uau, que vida maravilhosa... Parece que tudo ganhava vida. O arco-íris. Era um tormento tirar aquela roupa era. e subir no ônibus, Não, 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 não. Aquilo Cara, não que era pra mim. Pura ter essa clareza, é. né? Começar a bater esses. É, aí eu comecei a perceber isso. Aí o que que eu virei? Transformista, drag queen. Aí ah. eu comecei a fazer shows e ganhei um concurso do Silvio Santos, no um show de calouros, em 93. Foi aí que surgiu o Léo aí Aí a Léo lá nasceu com tudo. Aí, assim, eu já. Aí fiquei muito famosa nas. Boates gays, né? Comecei todo mundo que me para na rua, assim, que tem. Uh, da minha idade, mais ou menos. Ele fala: Nossa, eu assisti muitos shows seus e eram incríveis, porque eu fazia umas coisas muito uhum. surpreendentes mesmo. Quem, né, quem uh, Hoje em dia as pessoas não têm mais acesso, porque eu não faço mais. Só que as pessoas ainda têm um ou outro registro no YouTube, quem quiser ver depois pode ver. E eram coisas impressionantes, assim. Eu, eu, eu mesa virava vestido, eram umas coisas muito loucas, o povo ia ao delírio. Era muito lindo mesmo. E aquilo construiu, ajudou a construir a mulher que eu me tornei. Só que aí, aquele sintoma de montada eu estou feliz, desmontada eu estou triste, aquilo se intensificou muito. Porque foi quando eu entrei na TV. E na TV eu vendi a personagem, eu não vendi o menino. Então, Sim. eles contrataram a personagem. Foi a minha deixa. Porque eu tinha que estar o tempo inteiro montada. Você vivia mais montada do que desmontada. Assim ó, 90% do tempo eu tava montada e a desculpa era eu estou trabalhando é em minha personagem, artista. eu sou uma artista. Só que quando eu me desmontava, eu não sabia o que fazer. Sabe quando você para que você, você perde o, o ar? Assim, eu perdi a vida. Porque, na realidade, quando você se desmontava, na realidade era onde você estava se travestindo. É, não É, é? é vestindo uma coisa que, na, no é. fundo, era o que eu não era. E aí eu comecei a perceber outra coisa: que quando eu estava montada, parece que eu era mais inteligente, eu tinha uma, um poder. É, sabe aquele cabelo, negócio de cabelo de sanção? Que não pode cortar, uhum. que perde as forças? Era mais ou menos assim. E eu pensei: poxa vida, eu, eu acho que eu sou uma mulher trans, porque eu brilho, eu me sinto poderosa quando eu estou montada. E quando eu me desmonto eu não consegui nem falar. Eu não, comunico, não me comunicava com as pessoas e tal. E aí eu entrei na faculdade, fui fazer jornalismo. Na faculdade, o meu trabalho, um dos trabalhos de conclusão de curso que eu fiz, foi sobre travestis e transexuais no mercado de trabalho. Eu queria explicar isso. Só que para falar sobre a minha tese, nas primeiras páginas eu tinha que, de maneira mais científica possível, explicar o que era uma travesti, explicar o que era uma mulher trans. E aí eu comecei a ler vários livros é, de, de cientistas americanos, psiquiatras e tal, que eles tentavam explicar. Cada livro que eu lia. Você descobria mais. Oh, meu Deus, é. eu sou isso aqui, ó. Exatamente isso aqui. é Minha alma tá aqui. Caraca. Aí eu brinco que quando eu peguei meu diploma de jornalista, eu peguei meu certificado de mulher. Junto. <laughs> que bacana. É. Cara, é, é, é doido que você mirou num negócio, em outro, né? Também, exatamente. né? Você Mas não... é que quando tem que ser, não adianta. Eu podia ter qualquer profissão, alguma coisa ia acontecer para que eu me assumisse, porque quem não é assumido não é feliz. Não Sobre, produz... sobre a profissão, que é a nossa segunda pergunta que a gente sempre faz: O que, que o mundo perdeu? Foi uma profissional de marketing? O que você queria <laughs> ser quando crescer que você não virou? Eu, eu não posso responder isso da maneira como qualquer pessoa responderia, porque eu sou muito realizada. Tudo que eu pensei que eu seria quando eu era criança, Foi que todo mundo disse que eu não conseguiria, eu consegui. Uhum. Wow. Então, é justamente por isso que agora eu fiz uma transição de trabalho, né? Eu saí da televisão, é, eu. É, deixar de ser artista, eu não vou falar que eu deixei, porque artista nasce artista, é uma coisa de alma, né? Mas eu não estou mais artista, porque eu entendi que a partir do momento que eu sei o caminho para conseguir o que você quer, eu posso ajudar outras pessoas a chegarem lá. E aí é onde eu entendo que como artista, eu só seria formadora de opinião. Como política eu posso mudar as coisas de verdade. Exato. Eu posso ser a lei. É. E fazer uma mudança, uma revolução. Tem uma outra pergunta que a gente sempre faz, e essa é só de curiosidade mesmo. A gente faz para todo mundo, que é o seguinte, quem foi o primeiro crush famoso que você teve? John Travolta. Quando... Travolta. Oh, mas ah, foi na... Já na hora, mas foi na hora, na hora sem pestanejar. Oh. Era louca, chorava <laughs> e tudo por ele. Chorava. Chorava. Eu, eu, eu chorava e conversava com Deus, quietinha. Minha mãe perguntava: por que você está chorando? Porque eu era menor, né? Uh -huh. Por que você está chorando? Eu, não, não é nada, tá na minha barriga não era, era. Era de amor pelo John Travolta. <laughs> Ah! Isso na época ali, devia ser o é Na época que ele, que ele fazia aqueles filmes. Onde Crazy, aquelas sábado, coisas né? lá, é. embalos de sábado, aquelas coisas. Tem umas dançadas dele que a Tel ficou meio mexida não, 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 é. é até nós. Mas eu creche. sofria, viu? Eu era. Poxa. Porque assim, não tinha nenhuma conotação sexual. Eu era criança. Uhum. Eu só amava. Eu via aquilo e falava: Meu Deus! Agora, pra você ver, né? Essa pergunta ela vem muito a calhar com essa coisa de ai, ah, você optou ser homossexual. É. Eu era criança, é. como é que eu me apaixonei pelo De Outra Volta. É. Sem nenhuma conotação sexual, sem nenhuma... Sem nada. Eu simplesmente vi e falei ah! meu coração veio parar na boca a primeira vez que eu vi De Outra Volta na vida. E foi minha primeira paixão. Foi o De Outra Volta. Depois um tio meu, mas não posso falar sobre <risos> ele. <risos> não, não vou falar quem é. <laughs> Que maravilha! Muito bom! Tia, desculpa, eu não fiz nada, eu juro, só me apaixonei. Deu. Imagina o tio vai ver essa entrevista e ele vai dar uma travada é. no sofá. Assim, não, mas sabe. o tio nem sabe, tadinho. Cara, mas é, é, quando a gente é criança, a gente se apaixona pelas figuras, né? É mais que é. qualquer outra coisa, né? Mas pra você ver, né? Como é minha natureza, eu nunca me apaixonei por uma mulher, por exemplo, eu era criança. Eu só me apaixonava pelas figuras masculinas. Mas a mulher e falava assim, ai, ah, é amiga, né? É, não, eu olhava para a mulher e pensava, ai, que linda. Quero ser igual. Não pensava, vou me apaixonar por ela? Não, Vamos falar de uma outra, de um, de um outro período da tua vida, que é o seguinte: você chegou a acreditar no lance da cura gay? Não. De, de... Nunca acreditei. Mas você chegou a ir na igreja cheguei... e conviver com, com a culpa que a religião coloca? Eu, fui, eu, fui, eu cresci numa, numa família muito cristã, né? Uhum. E aí eu cresci achando que eu era uma aberração. Que eu ia pro inferno, que Deus não me amava, que eu não tinha salvação. Porque, pensa bem, se você é uma criança e tantas pessoas te falam uma coisa, você vai acreditar. Não tem essa coisa de uma criança revolucionária? Isso não existe. A criança acredita naquilo que você conta. Por a isso personalidade que, e informação, né? Não, é, tem... não por, é, quando você está formando uma pessoa, formando o caráter de uma pessoa moralmente e tal, você coloca o que você quiser. É a, criança, a criança é um, é um pote vazio, você enche com o que você quiser. Por isso que eu defendo tanto a educação na formação do indivíduo, porque essa é uma fase perigosíssima uhum. né, para você criar maus elementos tá ali o segredo tá lá na formação de floresce também né ou você pode também se você tiver consciência criar seres humanos incríveis para mudar esse planeta e é esse um, é o é tópico parece mas é esse o meu projeto de vida de minha missão de vida né? é transformar essas pessoas essas crianças é, ensinando para elas que ela é maravilhosa não importa se é preta se é branca se é gorda se é magra ela é incrível ela pode ser inteligente ela pode ser o que ela quiser isso não me ensinaram eu nunca tive uma boa referência do que eu era aliás eu só tinha uma má referência do que eu seria né que eu seria um lixo que eu não ia ser ninguém na vida que, além de pobre gay que, né? que ia pro inferno que e eu não, sempre que eu nunca alguém teria... que alguém podia te dava mais uma dessa para você e para todos os lados porque pensa eu apanhava na escola Aí eu era a chacota da minha rua, aí em casa eu tinha problemas com isso, porque a família Tadinho também não sabia o que era aquilo que tava acontecendo. Uhum. Aí você vai buscar refúgio onde? Na igreja, né? Amor, Deus, paz, amor. Pff, você vai pro inferno, Exato. você vai em pecado, você é um lixo, você é aberração, né? Aí você tá com um demônio no corpo. uma por onde entrou esse demônio? É, cara, <laughs> que demônio é? Eu sou, eu sou criança, como eu tinha nove anos de idade. O que eu fiz pra entrar um demônio em mim, cara? uma de... uma tortura psicológica. Sim. Durante, Durante tortura. quanto tempo é, durou essa. Essa tortura, né? A vida toda. A vida inteira. Porque eu já estava com 26 anos, fui fazer um filho para provar para a igreja que eu estava liberta. Então, nesse período todo, você você conviveu com, com esse lance da culpa e de sim, provar sim. algo. E é... Muitos de nós ainda passam, passamos muitos, por isso hoje. Muitos, Inclusive, eu vou entrevistar uma, uma menina trans depois de amanhã, que ela vai me contar exatamente a história dela. E eu a conheci a semana passada e é terrível. E por causa da igreja, ela fez coisas horríveis com ela. E agora, faz uns três meses, ela voltou a ser trans, né? Colocou o seio de novo, deixou o cabelo crescer e tá começando a se, aj se ajustar na vida uhum. para tentar ser feliz. Mas é muito triste a gente passar por isso, né? Você teve seu filho com que idade? Eu tinha 26. 26 de 25 anos. pra 26, é? Hum. E meu filho tem. Meu, se, se eu tô com 52, meu filho tem 26. E eu vou ser avó agora. É, as coisas não batem. Não bate. Não bate. A vó Léo. A vó Léo. Que maravilhoso. Eu já falei que é pra chamar de tia. Só, <laughs> não entregar. Só ninguém precisa saber, entendeu? Precisa saber. Ah, tá tudo certo. Imagina, eu vou ter maior orgulho do meu neto. E eu quero muito, neto ou neta, que a gente ainda não sabe. Mas eu quero preparar esse futuro pra ele ou pra ela. né? Eu quero que ele faça parte desse bolo dessas crianças que eu quero que cresçam segundo a inteligência emocional nas escolas para que cresçam sem crenças limitantes. Tá, Léo, eu, quer, eu quero entender direito esse lance da igreja pelo seguinte. Você falou que com 18, 19 anos você se assumiu, virou artista uhum. e criou a Léo Áquila, Sim. Tá. Mas aí com 26 anos você está na igreja tendo um filho para provar para todo mundo Sim. que você é homem, que você que então é, como é que foi essa é, você era Léo Aquila artista, e dentro da igreja você tentava. É provar que e se convencer de que é, aquilo é. tentando me convencer que eu era só ator gente <laughs> que loucura isso é uma loucura mas é. assim é que as coisas não andaram descoladamente né as coisas andaram caminhando juntos então eu me assumi virei artista uhum. e paralelo a isso desmontada daquela fase que eu que me desmontava aquelas patoaria por dia eu ia pra igreja para tentar aliviar a culpa Nossa. Pra, é, não, me sentir, a culpa. É, pra não me sentir para não me sentir Tão lixo para não me sentir tão desprezada, tão. E aí você então, voltava eu... mais culpada do que você ia. Mais, porque uh, era só acusação, vale. né? Ninguém me falava de amor na igreja, eu só falava de que eu ia pro inferno. E eu tinha muito medo de Deus. Então, eu, por medo de Deus, eu ficava na igreja. Porque eu falava, e se eu sair da igreja, eu tinha medo de acontecer alguma coisa na rua e eu morrer? E realmente ir pro inferno, que eu acreditava naquilo. Sim. Uma coisa que tá na minha cabeça Nossa. desde criança, como é que eu não vou acreditar? E aí. Isso é a parte ruim das religiões, tá? Das, de de algumas pessoas, porque eu não gosto de generalizar, é tem é muita do, gente boa. Isso é a parte ruim dos religiosos. Dos religiosos, Sim. né? Que são é. crentes, mas não são cristãos. Uhum. Porque o cristão não faz O cristão real não faz isso. Exato. Ele acolhe. Mas, enfim, aí, de tantas pessoas falarem, aí eu fui pra igreja, comecei a frequentar uma igreja, fiquei seis anos, assim, ali, ó. Rigorosa obedecendo, dando dízimo, sem relações sexuais com o homem, tudo bonitinho. E aí eu comecei a ser pressionada na igreja para mostrar para a igreja como testemunho de que eu realmente tinha me curado, que eu não era mais gay. Oi! Eu... É, é a cura Aí gay. que anda, entra o lance é. da cura gay. E a única é. maneira Ai. que eu tinha de fazer isso era fazer, fazendo um filho, Gente, né? Gente, que... Não tinha outro jeito. Meu Deus! Tipo, ó, tá vendo? Eu fiz um filho. Aí eu fiz para me sentir livre daquilo, daquela... daquela né? Já fiz, pronto, era isso que vocês queriam. Hoje, hoje eu agradeço a eles porque graças a claro, eles eu tenho por causa meu filho disso, que, é, você, é, você... que é maravilhoso comigo exato. né eu tenho dois meninos você teve dois filhos tem um é adotivo ah né? você teve um filho é. adotivo exato é, que é meu é. sobrinho na verdade é uhum. porque eles foram criados juntos então virou todo filho que é o Wagner né eu tenho o Vitor que é o meu filho biológico e o Wagner e é muito engraçado porque o meu filho biológico é preto Uhum e o meu filho o adotivo que é meu sobrinho é a minha cara e é branquinho <laughs> a minha cara aí eu quando eu andava com eles na rua assim no shopping eu com o cabelo loiro na bunda assim <laughs> os dois e papai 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 o povo olhava assim. papai <risos> <risos> não não, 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 não lá, combina lá. um preto um branco uma bicha <risos> <risos> e o papai né E a guerra vai ser assim, isso que é a família moderna <laughs> que falaram é isso aqui é, que não e né? eu mentindo ainda para mim mesma o mundo inteiro já via menos eu que eu não era trans, que eu não, que eu não, eu era ator, artista. Então o cabelo era por causa da personagem, eu já tava na televisão. Aquilo foi me empoderando para ter cabelão, para ter a unha maior, para né, fazer tudo que eu queria. E aí a primeira cirurgia que eu fiz foi do meu nariz, porque o meu nariz era um nariz meio masculinizado. Quando eu fiz aquele nariz, a minha feminilidade aflorou no tanto que as pessoas passaram a me me tratar na rua como menina. No feminino, mesmo eu não sendo trans ainda, assumida. E aí eu falei, estou no caminho certo, né? Mas aí, como é que eu saio da igreja? Um dia, numa, numa pregação, o pastor falou assim: ele tava explicando que nós somos tão preciosos para Deus, que Deus já me chamava pelo meu nome antes de eu nascer. E aí, paralelo aquilo, vem aquelas frases assim: não caiu uma folha de uma árvore uhum. se não for a vontade de Deus. Aí eu juntei Lé com Cré. Eu falei, pera aí, se Deus já sabe, antes de eu nascer, ele já, já me chamava pelo meu nome, já sabia que eu ia ser assim, e não caiu uma folha de uma árvore, se não foi a vontade dele, isso é a vontade dele. Eu comecei a calcular as coisas, esperei terminar o culto, chamei o pastor e falei assim, eu preciso muito falar com o Senhor. É verdade que Deus já me chamava pelo meu nome antes de nascer? É verdade. Então Deus já sabia de tudo, já. Eu falei, então segundo o livre arbítrio, se eu mudar de ideia um milhão de vezes Fizer um milhão de opções, ele já, você já sabe qual vai ser a última? Já. Eu falei, então tem alguma coisa errada, a conta não tá batendo. Porque Deus sabe que eu sou uma mulher trans, Deus sabe que eu vou morrer uma mulher trans. E ele já sabe disso antes de eu nascer, como ele pode me mandar para o inferno. Então não tem inferno. Esse inferno que pregam, não. Então tudo que me falaram em 26 anos, desde criança, era mentira. Aí um ser pensante comecei a raciocinar e naquele dia eu passei a não ter mais medo de Deus eu passei a ter amor por Ele e respeito porque eu comecei a pensar o Deus que eles pregam é um Deus que condena mas o Deus que eu acredito é um Deus que me ama e me salva a qualquer custo porque eu sou preciosa para Ele ele não vai abrir mão de mim aí eu saí da igreja e virei uma mulher trans e aí, eu, eu gosto... virei é, é, é força de expressão sim, né? sim. Eu, eu gosto muito de, de dizer que é, sair da igreja me aproximou de Deus. É isso. Sabe? Priscila Cânter eu, eu fala isso. Eu acredito, eu acredito que é uma filosofia que também você deve seguir. Porque claro que realmente. É. Cara, você troca o é, um medo de Deus. Pelo amor. Pelo amor. É isso. Sabe? É isso, e pelo, Deus. Pelo amor é... ilimitado. Sabe? A gente eu... sempre acaba caindo em conversa de Deus nesse programa, porque assim. Eu não, nunca, nunca fui de igreja efetivamente, fui criado em igreja católica e tal. Mas saí logo porque me irritou. <laughs> a estrutura me irritou. Sim, é. Mas sou devoto de Nossa Senhora pra caramba, uhum. gosto demais, vou lá sempre eu que bem. eu posso tal. É uma energia para mim, aquele lugar. Só de eu estar ali já é um negócio diferente, assim. E ele veio da, da igreja uhum, né, evangélica, evangélica mesmo, mesmo e tal. De... Então é muito louco, assim, porque a gente fala assim, cara, é impressionante, porque, assim as histórias meio que se repetem é. de jeitos diferentes, né, naturalmente, mas o caminho é muito parecido. É julgamento, aquele Deus de amor, a gente, parece a gente, que não existe, tá ligado? É impressionante, mas a gente conversa aqui com muita gente ferida pela religião. Pela religião, Exato. porque é uma religião é. acusatória. Mas você sabe quando foi a grande prova de fogo para mim e, e de que Deus realmente me amava? Quando meu marido ficou doente e foi dado como morto por causa de uma embolia pulmonar uhum. gravíssima que ele teve. Não faz muito tempo isso? Não, né? isso foi seis anos quando eu casei. Foi um pouquinho antes do meu casamento. Mas o que aconteceu? Naquele momento que o médico chegou para mim, ele foi internado, entubaram ele e o médico me chamou e falou assim, você é o que dele? Eu falei, sou a noiva dele e a gente vai casar. Ele falou assim, acho que vocês não vão casar, porque a situação desse rapaz é muito grave e ele não tem como escapar. Eu acho, acho que ele não passa de hoje. O médico falou isso para mim. E realmente, a situação do Chico era muito grave. Só que aí eu... Aquele dia aconteceu uma coisa muito louca comigo, porque eu fiquei com tanto medo de perdê-lo, com uhum. tanto medo daquela situação, eu me vi tão fragilizada que eu desci para o saguão do, do hospital, fui lá num cantinho e ajoelhei, era 10 horas da manhã. Eu ajoelhei e comecei a rezar, a orar. E era 10 horas da noite, eu ainda estava ajoelhada uh, rezando porque eu tinha medo de levantar. Eu... Eu pensava assim, se eu levantar, ele vai morrer. Uhum. Ele estava por um fio de vida. E eu comecei a, a ficar desesperada. E eu ficava olhando minha mãe, falando para mim, filha, levanta, por favor, levanta. Eu já estava com as pernas adormecidas, nem sentia mais as pernas. Assim, de, o joelho, nem sentia mais o joelho. Mas eu falava, eu não posso levantar, eu não posso levantar. Se eu levantar, ele vai morrer, eu tenho certeza. Deus não pode fazer isso comigo, eu vou me casar com esse homem. Não pode ser verdade isso, não pode... Aquilo virou uma tortura na minha vida, sabe? Só que aí eu comecei a pensar, durante esse período de 12 horas que eu fiquei ajoelhada, eu comecei a pensar, será que não é verdade que as pessoas falaram? Será que realmente agora eu não vou pagar tudo? Será que Deus não vai me tirar o chico? Cara, olha que pesado porque isso. Porque né? eu, eu estou merda. em pecado, porque uhum. eu sou realmente toda Cara. essa aberração. Então foi um peso Uxi. muito grande para mim aquilo. E eu passei 12 horas de muito sofrimento. Eu digo que foi a minha passagem pelo inferno nessa terra, foram aquelas 12 horas. Até que eu criei coragem, entreguei realmente para Deus. Falei, Deus, me dá uma prova que você realmente me ama e que eu não sou essa aberração. Porque eu sou uma pessoa boa. Eu não, eu não tenho por que eu ser punida, porque eu sou uma pessoa luz no mundo. Eu tento ser essa pessoa. E aí eu levantei, fui para casa, me arrumei e tal. E gravei um vídeo que eu postei no meu Facebook na época, que deu um milhão de visualizações. Foi o meu vídeo mais bombado daquela época até então. Que foi explicando para as pessoas o que tinha acontecido e pedindo oração e naquele vídeo eu falo não importa qual a sua religião eu quero que você agora que a gente se une em oração e me ajuda a salvar o Chico e aí é... O Chico não morreu naquela noite, não morreu na noite seguinte, não morreu, deu 10 dias, depois estava vivo ainda. Foi se recuperando. E os médicos foi. falando, vai morrer, vai morrer, piorando, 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 vai morrer. Até que ele ficou com 100% do pulmão comprometido. Nossa. E aí eu estava começando a perder as esperanças, eu fiz uma oração por ele, já mais meio que despedindo dele, uhum. e nessa oração eu tive uma visão. E eu vi o Chico sendo curado. Foi uma coisa muito louca, assim, que eu não sei explicar. Mas eu vi o Chico sendo curado. Caraca. Naquele mesmo dia, o, o médico me chamou e falou assim: olha, não é para você se animar, mas ele melhorou, melhorou 1%. Tinha piorado, ele melhorou. Aí o médico me falou assim: só que não se anima porque todo paciente, antes de morrer, tem melhora a melhora da morte. A melhora né? da morte. É. Então pode ser que realmente seja isso. Há uma probabilidade muito grande de que essa melhora seja é, essa melhora da morte. E eu falei para o médico, ele vai sobreviver, porque eu vi isso. Aí o médico falou assim para mim, olha, é muito legal ter essa esperança, acreditar em milagre é fundamental, mas cuidado, porque a situação do Chico é irreversível. Então toma cuidado. Eu falei, tá bom, ele vai melhorar. No dia seguinte ele estava melhor 10%, 15%, 18%, 20%, 30%, 40%, 50%, foi desentubado. Aí tudo aconteceu e ele voltou seis meses para voltar a andar, perdeu 30 quilos no hospital. Quanto tempo ele ficou no hospital? Um mês. Caralho. perdeu 30 quilos, aí depois mais seis meses para voltar a andar mas aí com seis meses ele já estava recuperado até hoje, tá um trabalho eu brinco com o Chico, quando ele dá muito trabalho eu falo, oh, manda pôr em coma, hein <risos> <risos> eu vou te entubar hein, é, é, ela, quietinho, tava eu tão te quietinho, sem assim, encher <laughs> meu saco eu te desligo, Chico mas Olha. eu dou graças a Deus todos os dias e aí, essas situações da minha vida e quando eu olho para trás, aos 52 anos quando eu olho para trás e vejo tudo que falaram que eu não ia conseguir porque eu nasci com todas as setas do fracasso apontadas para mim. Uhum. E eu consegui me desvi desviar de todas elas e virei dentro daquilo que eu esperava um sucesso. Exato. É um sucesso, é uma história de sucesso, isso ninguém pode negar, porque eu nasci o que sou na favela do Capão Redondo, na periferia, certo, com todo mundo falando que eu não chegaria lá e eu consegui ficar famosa no Brasil inteiro. Uhum. Então quer dizer, eu consegui provar para todas aquelas pessoas que elas estavam erradas. Uma, uh, quando eu tinha 22 anos Uma evangélica fervorosa Que parava o bairro quando ia Porque ela não ela falava que ela não tinha olho Ela tinha duas bolas de fogo, ela via tudo Ela orava por todo mundo e ela tinha uma revelação para as pessoas Nossa, eu tinha um medo dessa Eu também Nossa, morria, só que sabe qual foi a revelação que ela fez para mim? Ah. Ela, ela orou para mim Eu tinha 22 anos, ela orou por mim Num culto, e aí depois ela disse Que eu não ia chegar aos 30 porque eu ia morrer de AIDS nossa, é. Eu era a geração HIV, então era uhum. tudo muito pautado naquilo. Eu tô com 52, chupa. <laughs> chupa, pastor! Que meu amor. Bola de mas fogo! fogo. Você, <laughs> você nasceu num capão que era tipo. Não é o capão de hoje, não, né? Não, não, é outra coisa. A galera, não sei Hoje se... é maravilhoso, tem seus problemas, tem, mas é muito melhor. É do que muito era. melhor, assim. É, é, um, é um bairro que é mais estruturado, uhum. que tem uma cena cultural muito forte, muito forte. né? Se desenvolveu muito. Capão Redondo já foi considerado o lugar mais perigoso do Brasil. Do mundo. Do mundo? É, do mundo. A ONU classificou Capão Redondo, Jardim São Luís e Jardim Ângela como o tripé da morte. Cara, assim. Triângulo da morte. Era, era um negócio assim que você ligava a TV, tinha acontecido alguma coisa do Capão, Sangue, tá ligado? Então, você, né? era Tudo um, era Capão. E aí você, era uma você coisa cresceu, é, é, esse menino afeminado, uhum. num, num cenário do, do pior. Pior cenário possível, né? É, eu, possível. eu já contei várias vezes aqui que era muito comum a gente é, pular corpos para ir para escola, para ir na padaria. E aquilo foi se normalizando, porque era a nossa realidade e eu não conhecia nada além do Capão Redondo. Então eu achava que aquilo era o mundo, o planeta era assim. Era, era normal você era normal. sair na rua e ter um vizinho Caralho, baleado. É normal. Né? Ah, normal, normal, normal. Até que um dia esse vizinho, essa pessoa que eu pulei era meu próprio irmão com nove tiros, né, assassinado. Então, ali eu comecei a ficar meio com medo. Felipe agora chegou, né, na minha família. Chegou isso. na minha casa. Viu? Chegou no na minha casa. E eu pensava, vi... o quê? Eu sou a próxima vítima. Uhum. E, e quase fui, viu? Quase fui, por várias vezes. Mas eu fui muito protegida por Deus mesmo, né? Tô aqui, eu sou uma, eu sou uhum. uma resistência. É assim, você sou sobrevivência. Você falou que isso é um sucesso, seria só um sucesso só se você estivesse vivo até Sobrevive. hoje. Já, já seria um sucesso. Já é um já sucesso. Seria um já seria um já é um case, mas, é, tipo, é. com tudo que aconteceu, pelo amor de Deus, né? Vamos puxar o quadro da, da fofoca, Marcão Eu queria, eu desconto, queria só perguntar como é que foi pra TV antes. Ótimo, Porque a fofoca é tudo a gente... depois da TV, mas como é que você chega na TV? Teve o Silvio Santos. Foi a primeira aparição sua? Foi minha primeira aparição, foi no show de Calouros. Aí aquela coisa, você era tipo a, a drag que trazia coisa nova? Coisa nova, aquela, aquela loucura. É. Uma, uma curiosidade. Porque Aqui. eu cheguei toda futurista, né? Elas é. eram muito glamurosas na época, muito vedetes. E eu cheguei com uma proposta diferente, fazendo vitrine viva toda pintada de prata, uma coisa absurda, assim, surrealista, à frente do tempo. Ô, Léo, o nome Léo Áquila foi para criar um lance de androgenia do, do lance de É a Léo é o Léo? Por que você escolheu um nome que é um nome masculino uhum. para uma figura feminina? Na verdade é um nome unisex, né? Porque a irmã do uhum. Faustão chama Léo também. É, Leonor, né? Que é Leonor é. Correia, então é um nome é unissex. Uhum. Mas eu não pensei nisso não. É, o meu apelido de infância é Léo. Todo certo. mundo na minha família desde bebezinho me chama de Léo. Então ficou Léo. Era Léo. E o Aquila foi por causa do feitiço de Aquila, assisti o filme, gostei do nome, falei Léo Aquila, nossa, funcionou. E Combina, foco, orna, né? combina orna, e orna. orna. E aí eu escolhi e ficou, mas foi sem, sem pensar muito. Uhum. Né? Já era meu apelido, não foi nada pensado, calculado, ah, é, é um nome neutro, é unissex, é não sei o quê. Não, não pensei em nada disso. Até porque eu não tinha a menor pretensão, nunca imaginei na vida que um dia eu ia me descobrir uma mulher. Então não tinha isso, uhum. não passava isso pela minha cabeça. E aí você ia perguntar quando que eu vou pra TV, é, quem né? Quem bota o microfone na mão, como é que você começa. A... Eu, eu saí do show de Calouros, vitoriosa, né? Ganhei o concurso, que era de cinco vitórias, e era um concurso desejado por todas as drag queens e transformistas da época. Quem ganhava aquilo ficava muito famosa nas boates gays, e estava fazendo muito show. E eu que ganhei. Que serviço bom que o Silvio Santos fez, né, cara? Porque é. a galera às vezes bate no velho hoje em dia, é. às vezes fala umas merda, fala, fala umas merdas, não vamos? Não vamos <laughs> Mas... dizer que não. E eu só sou Léo Aquila graças ao Superstick. Cara, assim, o que ele fez, imagina assim: o quão você quebra, você quebra do sistema é. de colocar transformista na televisão nos anos 90. E ele assim. só conseguiu colocar porque era o dono de tudo. <laughs> Senão, uma vez não a TV conseguido. era dele. Era dele. Então é. ninguém falava não pra uhum. ele. E ele falou, falou: eu quero, e peitou. E graças a ele, muitas de nós conseguiam uma ascensão. Sim. Só que quando eu ganhei o concurso dele, é, que era show de calouros, eu falei: agora tô famosa, tô feita, né? Doce ilusão. Porque aquela fama acabou logo depois, um ano depois, um ano e meio depois, acabou e eu comecei a cair no esquecimento, porque eu não tinha outra oportunidade. E o programa não teve mais. Eu fui a última transformista do Show de Caloros a participar, quando tinha aquele concurso de cinco vitórias. No dia que eu ganhei, foi o último dia que teve até hoje, em 93. Nunca mais teve. Esse concurso. Caralho. E eu fui a última. E, e eu tenho isso muito claro na minha cabeça. Então, assim, eu nem sabia que você estava lá uhum. na época. Então, assim, imagina, mas eu tenho muito claro, eu sou de 86. Então, eu, criança, vendo isso na TV, achando lindo. Ficou mais tipo assim, Não, tipo, agora olha que, que bonito. olha que louco, né? Eu quando eu comecei a fazer shows, é, eu fui lá pensando assim, eu sou ator. Então é uma personagem, certo? Eu fico com esse pensamento. Eu, eu não tinha estudo quase nada, porque eu, até hoje o estudo é super precário e pós-pandemia está pior, a gente sabe. Então eu vim, eu vinha de um estudo muito precário, noção de inglês zero. E a primeira música que eu fiz na minha vida, que era dublagem na época, né, foi I Will Survive. Olha o nome, eu sobreviverei. É. Foda. Que doido, é, né? É e tô aqui até hoje. Aí, quando acabou o concurso do Silvio Santos, eu comecei a fazer shows nas boates e tal. Só que eu não conhecia boate gay direito, não conhecia nada disso. Eu comecei a conhecer porque. Só de você era ator. É, Eu tava, eu tava em, outro, em outro lugar, assim, sabe? Sim, sim. Não conhecia esse meio gay, as, as boates, os palcos. Eu não sabia que tinha essa magia toda, que tinha essa possibilidade toda. Aí, uma, uma boate chamada nosso Mundo. Uhum. Na, na consolação me convidou para fazer o primeiro show da minha vida e eu era tão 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 inexperiente que eu fui o cachê era trinta reais quando ele me deu os trinta reais eu falei ah, era o que eu tinha gastado de táxi eu falei deve ser o dinheiro do táxi né acho que eles calcularam mais ou menos e fiquei com os R$ reais esperando acabou o show todo mundo foi embora fechou a boate e eu no camarim esperando e aí fechando tudo a casa assim baixando as <laughs> portas o Joãozinho que era o, o diretor artístico chegou para mim e falou assim você não vai embora? Eu falei, não, tô esperando meu cachê. Eu te dei seu cachê. Eu não te dei? Eu falei, não, você me deu 30 reais. Ele, é o cachê. Meu Deus. É. Eu falei, que? Ele falou, é, o cachê. Eu falei, vem cá, eu, eu não tenho experiência quanto que esses artistas ganham. Porque é uma baita produção, super show. E eu fiquei indignada de como eram desvalorizados. E aí começa a minha luta para transformar o que era uma ferveção numa profissão. Que é a profissão de drag queen. E aí eu fui uma das primeiras pessoas a começar a, a pentelhar os empresários da noite a fazer contrato, a dar um camarim exclusivo, a dar um cachê mais valorizado. E aí, quando as outras drag queens da época observavam como era meu comportamento, como eu era valorizada, porque no começo eu fui rechaçada, quem ela pensa que é para pedir contrato? Porque ninguém pedia. Aí elas começaram a fazer igual. E aí isso foi se espalhando, se espalhando, se espalhando, até que virou uma profissão. Todo mundo com contrato, todo mundo bem remunerado, todo mundo. Uh, tem as que passam os perrengues? Tem. Mas a gente já construiu uma história. Então, hoje, quando eu vejo, por exemplo, Glória Groove, Pablo Vittar, essas pessoas fazendo sucesso, eu penso. Aqui tem meu dedo. É. Começa. Então é, é legal porque é minha vitória. Quando uma ganha, todas ganham. É uhum. sororidade que fala, né? E, e elas valorizam essa sua, sua trajetória? Não sei. Não, não Você nunca viu nenhuma. Não ouvi falar, de... Nunca falar, Mas eu não faço questão, assim. Claro. Eu, eu não é para isso. Acho que é a questão, ah, aqui é só, a gente tá falando sobre uma história, sobre, sobre deixar um legado, construir uhum. uma história, ajudar uma comunidade. É, para mim é outra coisa, não faz diferença. Eu espero que. É gostoso a gente reconhecer. Claro, reconhecer é gostoso, louco, mas não é. não é uma coisa que eu faça questão. Não, não faço. Eu fico feliz de ver. Olha, tá brilhando. Olha, virou internacional. Tá ótimo. Porque eu penso, eu batalhei tanto por isso, e a vida é assim, muitas coisas eu ainda vou batalhar e não vou ter, quem vai colher o fruto é outra, e tá tudo certo. Uhum. O importante é a minha história foi validada com a vitória de outro. Bacana, tá ótimo. É, é uma construção, né? É uma construção não adianta, assim... que tem que ser pensada no coletivo. Sim. Se eu estivesse pensando em mim, além de egoísta, eu não estaria construindo nada, estaria pensando em mim. Mas quando eu não penso mais em mim e penso na comunidade, quando uma ganha todas ganham é, é muito louco porque ainda são muito muito poucas né E que todas dependiam das anteriores uhum. sabe porque assim sente se começar a parar para pensar provavelmente a gente vai lembrar de 90% de quem construiu essa história de tão poucas que são. É, é. Ainda, né? Então. É, por exemplo, é um quando, processo, né? Quando eu penso, quem estava antes de mim, a quem eu devo esse reconhecimento, eu penso na Rogéria, na Jane de Castro. Né? Depois eu conheci a Nani People, que para mim é uma grande referência. Uhum. A Nani é uma. Nossa, a Nani é minha diva. Quando eu me pergunto assim, ah, em quem você se inspira? Qual é a sua diva? Nani People. Essa é a minha referência de mulher que eu quero ser. Uhum. É, é, é Todo mundo meio que rompe porta, né? Não é. tem jeito, todas. Cada uma no seu. No seu caminho, mas todo mundo tendo que quebrar pedra ainda, né? É, Porque não, é. tem, não tinha caminho aberto, né? E a e, e para o que a gente quer para frente, por exemplo, que é ter uma bancada política né, no lugar de decisão, que é uma coisa importantíssima hoje em dia, a gente não tem a fórmula mágica. É, é, é tentativa e erro, é tentativa e erro. É tenta... Até que vem uma e acerta, aí vem outra e acerta, aí vem... e daqui a pouco a gente vai avançar. É que a gente tem pressa e tem sede de viver. Mas o que são 500 anos para a história? É. Nada. Sim. Faça assim, pensa na eternidade, 500 anos é nada, então muita coisa eu não vou ver. Eu só vou plantar e vou partir dessa para uma melhor, quem vai colher é outra pessoa. Mas o importante é que eu vou partir sabendo que eu deixei um legado, que eu deixei uma semente plantada, muitas sementes plantadas. Quando eu em 2002 eu comecei a me envolver em política, foi quando eu percebi que eu precisava me envolver com política. Porque nós não tínhamos nenhuma representatividade. Não temos até, até hoje, é muito pouco. muito pouco. Mas a gente tem que avançar muito. Só que em 2004, quando eu fui candidata a primeira vez, eu era a única pessoa da classe LGBT candidata. Caralho! No Brasil inteiro. Nossa, é. Assim, assumida e tal. A única pessoa. E como eu viajava o país todo com os shows, porque eu estava fazendo o maior sucesso, o que, que eu fazia? Onde eu ia, eu deixava uma semente plantada. Onde eu ia, eu deixava alguém candidato. Eu ia sempre um dia antes para o show. Me reunia com, a, com, a, com as gays e falava assim, escuta, vem cá, quem quer que a, a babadeira né? que a gente fala, a, aquela mais que vai, que fala, mais que mexida, brilha, que mais luta, é, a mais, a mais, né? Pá! Ai, Fulano, então chama ela, vamos conversar. Você precisa se candidatar, você tem que se candidatar, você precisa participar. Ah, mas eu não vou ganhar, não tem problema. A gente está é, acordando é a comunidade. Coisa, né? Eu é tava pensando coisa. lá na frente, entendeu? E aí é legal porque no, na outra eleição, dois anos depois, já tinha mais gente, depois mais gente, depois mais gente, depois de um monte de gente candidata, já algumas eleitas, e eu fico super feliz por isso. Mas eu, eu tenho um caso muito emblemático, que é o vereador Márcio, de Mauá. O Márcio estava numa parada gay em Mauá, em cima do trio, fazendo aquela palavra de ordem, né? aquela coisa que a gente sempre faz, de pedir respeito e tal. E aí o povo tudo dando pinta lá embaixo, o leque, o cabelão. Aí eu vi uma bicha maravilhosa, bicha com todo respeito, tá? Muito cabelo, muito leque, muito. E ela fazendo e falando, e aquela voz até. Eu falei, hum, ali tem. De cima do caminhão, eu peguei o microfone e falei assim: você, você do cabelão, do leque, você tem que se candidatar, você vai ganhar essa eleição, você precisa se candidatar. Se candidatou e ganhou. Caramba! E me recente... do meio do público? Foi, é? apontei. Dedo, é. Dedo bom, hein? Apontei, meu filho, falei: você vai ser vereador aqui. E se candidatou e ganhou a eleição. Ah, recentemente me levou na Câmara dos Vereadores de Mauá para contar essa história me fazer uma homenagem em vida. Olha que legal. Sim. Sensacional. Porque é muito normal é, é, homenagear e reconhecer depois que a pessoa. Ah, abaste, é, né? é. em vida. Não, é. Em vida é, é incrível a sensação. Muito bom. Chorei feito uma criança. <laughs> que ah, imagino. Cara, e assim, você essa, estava essa, falando sobre essa representatividade, né? Que você começou a sentir vontade de entrar em política. Mas meio que a tua vida, a vida de quem é minoria de alguma forma, ou quem tá lutando por algo, é um ato político todo dia, né? Todo não tem, dia. Não tem. Uma militância diária. A né? galera fala assim, nossa, que chato esse salão de política. Fala assim, querido, você não tá falando ainda... Exato, né? Alguma né? coisa tá errada, é. né? Até quem não tá falando tá fazendo política, porque é, filho, tudo é política. O tempo inteiro. É. Inclusive, não omitir uma opinião. Quem não omite algo também está é. emitindo algo. Né? A omissão é. também fala muito. Fala muito, exatamente isso. Então, assim, você falou que foi, você foi a primeira ali, ou a, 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 a única, né, no caso, ali, de estar candidatando naquela época. Como que é esse processo agora? Porque você não, não tá só lutando é, pelo. É, pelo LGBTQIA mais uhum. tal, mas também, cara, pelas mulheres, pelas mulheres e por, e por uma, é uma série. Muito forte mesmo. São várias bandeiras ao mesmo tempo. Como é que você vê esse cenário para vocês, assim, né? Porque é, você percebe que tem uma. É, é muito pouca gente ainda que se candidata, mesmo é. tendo muita gente Poderia ainda é pouco. Ser mais. E a representatividade lá dentro é menor ainda, né? Uhum. É, é, Apesar de ter aumentado bem na última eleição, uhum. tanto LGBTQIA, quanto mulheres, quanto negros, aumentou todas essas bancadas, mas ainda é muito pouco. Ainda é pouco. Perto dos velho, branco rico, entendeu? É. A classe dominante. É, porra, né? <laughs> tipo, como é que é isso? Como é que você tá sentindo esse, esses ventos? Ah, cara, é muito louco, assim, sabe? Porque é, se eu parar para pensar mesmo, é desesperador. Sabe, quando eu paro para para conversar muitas por que que eu estou defendendo as mulheres? Vocês vão entender. Porque se vocês andarem comigo uma semana, vocês vão perceber que 90% de quem me para para falar eu te adoro é uhum. quem? São as mulheres. São as mulheres. Então eu tenho como não defender a mulher? Não tenho, porque muitos dos votos que eu vou ter são das mulheres. Né? Quando eu for, for eleita alguma coisa, as mulheres vão ter uma participação muito, muito, muito forte na minha vida. Então eu não tenho como virar as costas para isso e falar, não, eu só defendo se for LGBT. Não existe isso. Primeiro que o meu projeto master é educacional. Educação é, é universal todo mundo vai ser contemplado tudo bem eu posso até estar tá pensando na mulher no empoderamento da mulher na comunidade LGBT claro tô pensando mas aí todo mundo ganha porque educação todo mundo ganha é né? muito foda né o quanto o quanto a educação mexe ponteiro uhum. porque quando você fala de educar a população você vai melhorar a vida de todo mundo que é minoria uhum. e quanto mais minoria mais você vai melhorar a vida dela então assim... Vai ser a, a mulher preta periférica, é. vai ser o LGBTQIA, preto periférico. Trans. Trans e, cara, uhum. e por aí vai. Você, tipo, educando as pessoas, consegue, dar oportunidade, né? Pelo menos ter chance na vida de, de, de seguir, né? É, mas eu quero muito que a classe LGBT é, acorde. Porque nós somos 4 milhões na parada LGBT de São Paulo. Nós poderíamos facilmente ter uma bancada. Poderia eleger muito mais gente. Muito, né? mais Quer gente. dizer, tem muito LGBT que está votando nos brancos. Os brancos velhos safados. Os é, brancos velhos é. né? ou, ou muito que nem está votando. É, Quer dizer Poderia estar tá elegendo uma Léo Áquila, poderia estar tá elegendo, sei lá, várias de nós, e desperdiça a oportunidade. Não sabe, não se atentou de que ela é preciosa de que esse voto vale ouro. Não tá Então, eu acho que eu sempre venho trazendo esse alerta aos meus discursos há 20 anos, exatamente sobre essa consciência. Né? Esse ano, a maioria das paradas LGBT do, do Estado que eu fui, o tema era vote certo, no sentido de vote nos LGBTs. Uhum. Mas aí a gente começa a perceber que, assim, é, quando eu chego nas paradas, Ai, você vai ser candidata? E eu penso, eu estou pré-candidata, eu falo, estou né? pré-candidata. Ah, então, a gente não vai poder te dar a voz, então, quer dizer, no momento que mais precisa, uhum. não vai dar voz. Então, quer dizer, existe um conflito, um problema na própria comunidade que a gente tem que resolver. Mas eu também não posso negar que a gente avançou muito e que a comunidade está muito mais atenta. Então, eu acho que a gente tem boas chances de, nos próximos anos, colher bons frutos e ter um pouco mais de visibilidade nesse aspecto. De novo é formiguinho. A gente já vai falar mais de política mesmo? Vamos no Fofoca alimentar agora. Que já que falamos fala do, do começo. Daqui a pouco uh -huh. a gente vê política mesmo com força. Mas. mas aí fofo tem coisa a Fofoca Elementar é o seguinte: aqui. a gente é. pega coisas que apareceram sobre você na mídia e vamos comentar em cima. Olha as fake news. Vamos Então, <laughs> é pra desmentir <laughs> fake é. news, é pra dar risada dos negócios engraçados. Então, sempre tem coisa boa. Se der merda, a curadoria foi dele, tá bom? Eu já logo te aviso. Mas geralmente vem só coisa maravilhosa mesmo. Pode soltar? Primeiro. Vamos lá. Olha, olha que bonito, Marcão. Ah, olha essa aí. Arte. Uau. Ah, Tá gata. Não é? Olha lá. Não, olha não capricha lá. assim para as outras pessoas viu? não, viu? Não, <laughs> não capricha assim para todo mundo Primeiro, não. Primeiro, olha aí. Dudu du... Camargo é um idiota, diz, diz Paralelo Acre. A gente concorda, mas quer saber por quê. <laughs> a gente quer saber qual é o seu motivo, brincadeira. Se vocês é. concordam, eu já tô meio caminhado, né? Meio caminhado. Eu nunca. Oh. <laughs> Vamos, lá. É que Vamos lá. A aspa é muito boa. É, a exato, aspa é muito né? boa. Dudu Camargo é um idiota. E é isso. E é isso. E é isso. É Vamos trocar esse idiota por infantil, por infantil que vai dar no mesmo ali nesse, nesse contexto. Porque uh -huh. a gente tava num programa, domingo, 11 horas da manhã, tradicional, família brasileira, assistindo, <laughs> e ele me faz uma pergunta. Que, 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 pro, que programa era? Era o programa do Celso Portioli. Passa ao repasse. É, o do, do Camargo, ele perde a linha, né? Ele, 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 ele não. Ele, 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 então, nesse sentido que ele foi um idiota, porque assim, meu, não se faz uma pergunta para uma pessoa, uma mulher trans, 11 horas da manhã, num programa do Celso Pochale, é ao vivo, se, citando nomes, se eu tenho, se eu não tenho. Ele. Caraca, não é, assim. é um idiota. É um idiota, é por é um isso, idiota. então. É só por isso. Cê, cê, qual foi a sua reação na hora? Você não ficou Não, você sabe que assim, eu realmente... Normalmente, pouca coisa nesse mundo me tira do prumo. Uh -huh. Mas ele foi tão, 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 tão idiota uh -huh. que eu fiquei sem chão. Ou seja, eu sem não sabia, Pela primeira vez, eu não sabia o que responder. Porque se eu fosse responder... De acordo com aquilo que eu penso, 11 horas da manhã não cabia também. Nunca, Aí eu ia tá. ser tão idiota quanto ele. Caramba, é... que bom que você conseguiu é... ter esse. Porque às vezes essa hora é melhor não fazer nada. É, responde responde que... algo do tipo, depois eu te falo, depois eu te ah. conto, depois eu te mostro, alguma coisa assim, entendeu? Mas desconversei pra mudarem de assunto, sobretudo porque aquilo foi muito constrangedor pra mim. Muito, muito desagradável. Cara, que desagradável. É. Que desagradável. Você pode tacar torta na cara dele depois ou não? Eu, não, eu tava não... torcendo, mas não consegui. Nossa, porque ia com Eu vontade. ia dar constrangimento. Não, não ia tacar a torta. Eu ia <laughs> Ficar cara limpa para pegar o tablet para atacar o tablet. <laughs> Não, é. Que eu acho que é muito mais válido. É, né? então ele foi bem Uou. infeliz na colocação Não, demais, dele. demais, demais. E é foda, né? Você já, já, já carrega coisas e estigmas e enchências de saco. É. Você tá no momento, família brasileira, para as pessoas tiverem verem. Além disso, né, para uhum. Você passou, disso. Você passou uma situação desagradável também com o Brito Júnior na fazenda, não foi? Foi. Foi a questão do, do, do pronome isso que, Sim. Ele, que ele perguntou para você. Sim, mas a culpa não foi dele ali, ali foi uma, uma, um despreparo meu mesmo. Na verdade, não vou falar despreparo, eu estava muito fragilizada. Eu tinha faz muito tempo, né? diversa 2012, Há muito 2012, tempo. 2012, é, ah. faz 10 anos. Eu tinha, eu estava na fazenda, nós estávamos numa prova de votação, ali uma coisa onde dava mais audiência, né? E a gente estava ao vivo e o Brito Júnior, eu tinha acabado de me assumir, trans, uhum. acabado de transicionar. Foi bem quando eu transicionei, eles me colocaram na fazenda. E aí ele perguntou assim para mim: você quer ser tratado como o Léo ou a Léo?". Ali eu tinha tudo para para mostrar, para dar um exemplo, para uhum. defender a, a comunidade, falar: "Não, eu sou uma mulher, me respeite como mulher". Mas eu não estava empoderada para isso. Eu estava muito fragilizada. Eu tinha sofrido muitos preconceitos quando eu me assumi, né, né de todos os lados, inclusive, é um duro. inclusive da própria comunidade, tá? É. Porque muita, eu, olha, eu tive é, amigos gays que pararam de falar comigo. Eu tive contratos cancelados quando eu apareci de seio. Cancelaram, simplesmente me ligaram e falaram assim: oh, a, gente não, a gente vai cancelar o contrato, tá? não é nada pessoal. Ah, tá, tudo bem. Tive vários contratos cancelados. E aí a Fazenda me, me contrata, a Record me contrata para me pôr na Fazenda. Então eu cheguei lá muito triste. eu tava mu As pessoas não sabem disso, mas eu estava muito fragilizada. E para completar tudo, eu tinha, ainda pensando se eu estava em pecado ou não, se eu ia para o inferno ou não, Nossa. um mês depois que eu tinha colocado o meu seio, eu caí de moto a 130 aí, por hora entra aquele lance de novo do será que é Deus então, punindo e o meu seio que... tinha saído do lugar porque eu bati o peito no chão e as minhas próteses vieram parar embaixo da axila não, eu já estava vendo as notícias né através tipo uhum. o peito na axila porque Nossa. o povo faz aquele sensacionalismo <laughs> eu estou tentando descontrair Calha. mas e põe se põe no meu lugar a situação Sim. que eu estava e aí tudo vem na, na minha mente será que não é castigo de Deus será que eu não estou realmente errada porque aí vem tudo que me falaram, todas aquelas crenças limitantes, toda a culpa. E aí eu fui para fazenda. Então eu cheguei lá, essa Léo Áquila, completamente invalidada, fragilizada, com seios fora do lugar, que eu não tinha ainda me recuperado totalmente, com o corpo todo marcado das, das, das cicatrizes. Momento né? bom para entrar num reality show de não, confinamento. Não, eu tava péssima, né? eu tava péssima. E tendo que ser feliz. É. Por quê? Porque naquela época o que esperavam de uma mulher trans, de uma travesti, a boba da corte. Vamos fazer o povo rir. Vamos, vamos usar como escada. E aí foi ali dentro esses conflitos todos começaram a bater e eu fui ficando muito deprimida. Então foi a pior, eu digo que a é fazenda foi a melhor e a pior coisa que aconteceu na minha vida. A melhor porque foi uma oportunidade de também mostrar o quão frágil humana eu sou. Com, com os conflitos que tinha ali, de como eu resolvia tudo e como eu sou pacificadora, porque eu sou. E também é, foi o pior momento porque eu estava muito fragilizada e eu não via a hora de sair daquele lugar. Eu não via a hora. Eu fazia, eu orava para Deus e para diabo ao mesmo tempo, porque eu falava: Deus, por favor, me deixa aqui, me ajuda sai a sair daqui. Eu ficava assim, era um conflito. Foi muito ruim, ruim para mim, uma fase muito E mesmo triste. assim, você foi quase até o final, né? E da... quando, fui até o final. Fiquei na final com a Viviane Araújo. E quando o Brito Júnior me perguntou como eu queria ser tratada, eu não consegui estar empoderada o suficiente para falar: eu sou uma mulher, uma me trate como uma mulher. não conseguia. Porque eu tava muito fragilizada, pensando, ai, ah, você falar que eu sou mulher, meu pai tá assistindo, como é que eu vou explicar? Sabe, era muito conflito na minha cabeça. Diferente de hoje, né? Uhum. Hoje a gente pode bater no peito, né? Tá, tá todo mundo empoderado, mas foi uma luta que a gente teve que passar. Cara, e você vê que louco, né? Como o Brasil é um país a ser estudado em vários sentidos, né? Porque na, há 10 anos atrás, você chegou na final de um reality extremamente Improvável, popular. Improvável, né? E numa uma emissora cristã. E uma TV <laughs> Cristã, então assim, é, é, é muito doido, é muito doido parar para pensar nisso. É. E que bom, né? Querendo ou não, é, é, são bons Mas eu só, soprando, eu só né? fui até a final porque eu era muito ágil nas provas. Eu ganhava as provas, então toda vez que eu ia para a roça, eu voltava à fazendeira. Porque quando eu analiso o jogo. Você foi muito fazendeira na TV, né? Fui muito, <laughs> quatro vezes. Durante todo o reality, eu, fui pra, então eu ia para a roça direto, porque o próprio jogo me colocava na roça. Sabe, dá, dá para perceber a manipulação nas peças ali. Ah, a Léo, ah, a Léo sempre, sempre dava. Mas eu voltava fazendeira, né? Então o tiro saía pela culatra. É, a gente tava falando, tá falando do Brito. Agora, próxima fofoca. Próxima fofoca tem mais. Léo aquela detalhe: visita ao urologista. Nunca ri tanto com um médico. <laughs> Maravilhoso. A jornalista é uma mulher trans, mas não passou pela cirurgia íntima de mudança de sexo. De quando que é isso? Isso é mais recente, acho que dois, é, é, dois, é, dois anos, é anos atrás. É bem recente É do é. jornal o Dia, né? Da Fábio é. Oliveira. Que maravilhosa. Ah, é verdade. Eu fiz um vídeo contando essa história, porque eu fui no urologista, né? E ele tinha que examinar as peles. <laughs> O tiozinho quase infartou quando eu fiquei pelada. É, imagina, eu não tá acostumado com, com esse tipo de material. Ele não sabia se pegava com a pinça. Meu se Deus. É. Ué, o tiozinho, Opa. O pai, é. Ele é, é, põe põe para lá, põe pra lá. Põe pra <laughs> põe pra cá, porque... <laughs> e foi muito engraçado, mas a e aí no final ele queria que eu fizesse uma cirurgia, né? E aí na hora de fazer o pedido da cirurgia ele colocou meu nome porque o sistema não ia entender como que uma mulher ia fazer as cirurgias. De... Mas, <laughs> mas nessa época você é nessa época você já tinha mudado os seus documentos, já tinha, já tinha. Pra... Então, você... só, então só ele já tinha só que ele não tinha como justificar para o sistema que uma mulher ia operar a fimose. É, a Leonora vai operar é, o E aí, ele falou, eu vou ter muitos Leon. problemas. Eu falei, se vira. Eu seu eu doutor, falei, dá seus pulos. Ele, não, eu vou pôr aqui seu nome, sexo masculino. Eu falei, não, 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 não. Pode me respeitar como mulher, eu sou mulher. Não, mas como é que eu vou explicar que você tem pinto? Mas então, dona Leonora, como ca... é que... A cabeça dele tava tipo a... a, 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 a... Não, esse, tio, esse tiozinho até hoje ele faz análise. A Nazaré, como... a Nazaré calculando. A Nazaré calculando, ele... Ei, meu Deus... Como é que. Cara, que maravilha. Não, que foi isso. legal. dei uma bugada no médico. E foi Deu? muito engraçado, porque assim. É, é, quando ele começou a, a querer me tratar no masculino, eu tinha duas <laughs> alternativas. Ou eu surtava uhum. e quebrava aquele hospital, né? dava uma de louca. Era um, ah, era um senhorzinho já? Era um mesmo. senhorzinho. Ou eu levava na esportiva e eu ri com ele. E ele, não, assim entende? Eu falei, não, eu não entendo, mas deixa eu explicar pro senhor. Aí contei pra ele toda uma história do que é uma mulher trans. Ele nunca tinha visto. Eu falei, desculpa, eu não, eu não conheço, eu não sei, eu não sei como lidar com isso aqui. Eu falei, então, sempre tem uma primeira vez, né? Então vai Nossa, lá. Sempre tem a primeira vez <laughs> e a sua é hoje, bebê. É <laughs> mas foi muito bom, ele veio na esportiva. E aí fiz um vídeo que viralizou na época conta dessa história. Então foi muito legal, foi ótimo. Cara, mas é gostoso, né, sem é gostoso. Que e aí é, aquele negócio, né? É, você teve é, com uma pessoa. Não, porque tem a. A diferença do cara que é babaca uhum. e de uma pessoa que realmente não, não faz parte é, do, não. Do, do, do. Completamente do, do. fora da casinha. Exato. outro universo. Outro universo. E eu sei é. detectar isso, entendeu? Porque uhum. você sabe quando uma pessoa está sendo maldosa, uhum. preconceituosa. A gente sabe. Eu sou, eu sou escolada nisso. Ah, que bacana, bacana a maneira como você tratou Sim. com delicadeza é, o, o tiozinho. E a gargalhada que ela deu de ler, já, já, <laughs> já fica claro como foi engraçado. Vamos pra é, próxima. próxima? Léo Aquila expõe que Sônia Abrão lhe deu 630 mil e detona o que Fátima fez com ela na Globo. Precisa saber. Então, por que que a, a, a dona Sônia Abrão lhe deu 630 mil? Você pode nos apresentar para a Sônia Abrão, por favor? Pelo <laughs> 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 de Deus. E o que a Fátima fez? O que, que aconteceu? Então, é, quando o Chico ficou doente, com essa história que eu contei, que ele foi parar no hospital, foi pra UTI, e era um hospital particular caríssimo, eu falei, meu Deus, aí eles me fizeram assinar um termo de responsabilidade com as custas do Chico. O Chico tava em coma, eu falei, não, uhum. nem que eu venda meu apartamento, nem que eu trabalhe a vida inteira, a vida dele é mais importante. Então, por amor, eu assinei e tô, toda a documentação, me responsabilizando pelo pagamento, que deu exatamente 630 mil reais. No hospital. E aí eu tava é, preparando. Durante todo o processo que ele tava internado, a Sônia Abrão todo dia dava uma nota. Todo dia, todos os dias. E ela citava o hospital, ela citava. E eu não pedi. Tanto que ela foi minha madrinha de casamento com o Chico. E eu nem conhecia a Sônia Abrão pessoalmente. Vocês não se conheciam? Não. Eu achei que já era amiga não, de novo. Não, a gente data. não se conhecia. A gente se conhecia por causa disso, porque ela viu a repercussão e começou a, a, uh -huh. a todo dia trazer. Eu postava diariamente um boletim no meu Instagram, um boletim é, de, da saúde do Chico, do estado de saúde dele. Ela copiava, ela lia todos os dias ao vivo o meu boletim e falava o hospital e dava o crédito do hospital e agradecia os médicos, tudo sem me conhecer. Olha que maravilhosa Sim. a Sena Abrão. Sim. Bom, Chico sai do hospital, eu tô com uma dívida de 630 mil reais, eu tô em casa negociando a venda do meu apartamento para pagar o hospital. Eu tava no, telefone, no, no interfone, porque a corretora morava no mesmo prédio. Uhum. Eu negociando com ela o valor e tal. Eu já tinha um comprador, tudo direitinho. teve, tô com o meu celular. Eu falei, peraí, só um minutinho. Aí atendi o celular. Ah, o diretor da AMIL quer falar com a senhora. Eu falei, ah, meu Deus, já tá me cobrando. É. Eu tô negociando. Né? Calma, né? Pensei, calma. Eu falei, ah, tudo bem, Ai, posso? Caralho, mas saiu hoje, gente. É. é. isso? E aí, não, já fazia assim uns dias, né? Que ele tinha saído eu tava negociando a venda pra pagar o hospital. Aí era o diretor desse hospital. Da, não era nem do hospital, era do Plano de Saúde lá, que. Enfim. Que ia responder por tudo isso, né? Onde eu tinha a dívida. Aí ele perguntou assim: a senhora a Leonora? Eu falei: sou a Leo é Áquila, né? Eu falei assim: então, a senhora tem uma dívida conosco de 630 mil reais, né? Eu falei tenho, mas calma, eu tô negociando você assim, faz assim, vamos arredondar nos 600, que esses é. 30 é só pra quebrar, né só pro número é. ficar feio aí ele falou assim, pra, ele, eu falei pra ele olha, calma, porque eu tô me organizando, mas eu vou pagar mas calma, porque 630 mil eu não tenho assim, né, uhum. é muito dinheiro pra mim e tal, aí ele falou assim, não é, eu tô te ligando pra dizer que é uma cortesia nossa pra vocês, por tudo que vocês fizeram pelo hospital no programa da Sônia Abrão caralho, caralho. Então eu digo que a senhora Abrão me deu 630 porque mil. Porque ela pagou porque essa conta. Ela, através nota... do, da, de, de, das notícias e de tanto falar do hospital, Poxa. se eles fossem pagar para ela tudo que ela fez, Daí 630 é muito mais. milhões não daria. É. Era e muita sem contar grana. que o hospital. Salvou, além de é. milagre, mas o hospital salvou o teu Sim, marido, né? Salvou meu marido. E aí, para você ver como o milagre veio completinho, né? Olha é. como Deus me ama, tá vendo? Exato. Porra, mas me ama muito. <laughs> Exato. Você, e... você ama e ama com recibinho, né? Ó, oh, oh, eu te amo e vou te provar. Ah, tá é. aqui, ó. Ainda você não vai pagar nada. Não paguei nada do hospital. Nossa, nada. Bom, Sou muito grata. Obrigada, e... Paulistano. <laughs> eu sou é minha, minha musa é. e, e com a Fátima o que que aconteceu então quando eu fui casar com o Chico aquela coisa de ele do milagre que aconteceu tava muito nas pautas né todo mundo falando sobre isso a produção da Fátima Bernardes me ligou é, me convidando para ir na, no programa dela e tal e já tava tudo certo tava na pauta eu tava com uma passagem na mão tudo tudo certinho aí você falei meu Deus vou na Fátima meu Deus, uhum. aquilo pra mim era muito grande, porque eu tava acostumada numa emissora menor, Globo é Globo, aquela coisa Exato. toda, né? Que pra todo artista é bom. E eu falei, caramba, tô nadando de braçada, né? Chico salvou, não paguei o hospital, não precisei pagar. Então, só coisas boas acontecendo, e pra fechar com chave de ouro, para falar sobre o meu casamento, Fátima Encontro Bernardes. Com a fátima Encontro com a Fátima, lá vou eu. Mala pronta, tudo pronto, eu e Chico íamos embarcar no dia seguinte para ir para o Rio de Janeiro, eu recebo um telefonema da produção da Fátima, de, não sei se não me lembro se era o diretor, dizendo que eles não iam mais me levar, que eles iam me cancelar porque eu era muito a cara da Rede TV. Ah. Quer dizer, você pôs o doce na boca da criança. Poxa. A gente estava falando de Fátima Bernardes, que eu tenho uma super admiração, uh -huh. que era meu sonho conhecer. Aqui, quer dizer, eu, por mais adulta que eu seja, é igualzinho mexer com uma criança. É. Quando você promete uma coisa para uma criança e depois Fora, não cumpre, né? a criança fica arrasada. E eu fiquei arrasada. Eu chorei uma semana por causa disso. Porque eu já tinha falado para minha família que eu ia. Eu já tinha. Né, eu tava toda feliz, toda empolgada, comemorando, uma semana comemorando aquilo. E depois, e de, de, e depois de um baque que você tinha tomado sim, sim. de um tempo. já tava né, é, Já tava tá. super, tava super frágil também. E aí, eles não me levaram e eu fiquei aguada. Aguada? É? Ah, foda-se, 630 mil, meu Deus. É. Foda-se, foda-se. É, não, mas aguada, mas com meu apartamento garantido. É, né? lógico. Pô. Mas com moradia. E detalhe, tá? Depois disso, ainda fui trabalhar no programa da Sônia e fiquei três anos e meio na bancada com ela. Se for botar na conta do na Ponta do Lápis esse negócio aí, olha. Né? Faturamento maravilhoso, Tudo hein? Bem. Deus sempre foi muito bom comigo, cara. Deus é maravilhoso Pró, Próxima notícia. Você não entendi, a moça do Isso meio. Isso daí a gente já a falou. Sentido. Já falou, olha, e ela antecipou. Léo ah, ela revela em entrevista que vai ser avó. É. Me sinto tão novinha. É, mas choca, mesmo assim, Eu né? gosto muito <laughs> da, das categorias. Notícias, famosos, vovó. <laughs> muito bom, né? <laughs> é, nossa, eu não tinha visto. É, e vovó cara, com a exclamação. Vovó. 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 Sou vovó. Cara, vovó. Que Bacana, maravilhoso gente. Já, isso. já falando disso? Não, mas pronto. como é que tá? Como é que, a gente não falou, e a sensação desse negócio? Já, já vai... Então, agora eu tô mais preocupada. Eu tô vivendo um dia de cada vez com essa situação. Porque. A minha nora tá tendo um descolamento da placenta e tá com sangramento. Uhum. Então existe um, um risco de ela Sim. perder o bebê e isso foi um choque para mim porque eu já Imagino. tinha, eu já acostumei com a ideia, eu já, já comprei presentinhos, eu já comprei um monte de coisa para essa criança, entendeu? E, e virou uma, um motivo de luta para mim também, falar meio eu vou preparar o mundo para receber essa criança ao Exato. mesmo passo que eu preparo para todas as crianças, né? E aí foi uma motivação muito grande para mim. Quando eu penso na possibilidade de ela perder esse bebê, eu fico arrasada. Então, ih, já vou chorar. Não, não, não chora, não. Não chora, não. Léo, é é, Deus é um cara que gosta muito de você. É, exatamente. eu então, sei. Troca ideia com ele, eu sei que você tem falado muito com, com ele muito e tudo. certeza. Mas sabe, são várias as demonstrações de quanto esse cara lá de cima cuida e gosta de você. E ele vai salvar esse sabe, bebê É pra mais mim. uma. Tá fazendo as mais coisas uma certas, pra Próxima. Léo, aquela acusa Aline Barros de transfobia. Olha a galera boa, hein? Essa galera da música gosta, é a galera do gospel é bacana. Puta merda. Ele já foi apontada, deixa eu ver aqui. Bom, ah. que ela é homofóbica, ok? Legal, tá, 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 tá O que, bom. que ela falou? O que, que ela falou de você? Então, ela já tem um histórico de homofobia e é, tem. Bom, isso não sou eu que tô falando, né? Ela Sim. própria assume que ela. Como é que é? Ela ama o pecador. Mas abomina o pecado legitimado por Deus, né? Porque, ah, segundo mãe, eles, mãe. Deus Não, fala ela é isso, quase né? um braço de Deus. É, é quase o né? um braço de Deus aqui na Terra. E aí, ela, eu apresentei uma feira de beleza que ela participou, ela ia fazer o um encerramento. Eu já estava em cena há seis horas, apresentando todas as atrações, porque eu era apresentadora do evento, da beleza do bem. E ela ia fazer o um encerramento para doar um carro, que essa feira ia doar para um bem social, enfim. E aí. Chamei todo mundo, já tava super cansada e tal, segurando aquela galera o dia inteiro ali na frente do palco, e animando, e apresentando os artistas, e apresentando os produtos, eu tava exausta. Aí ela chegou e eu falei: Nossa, vou conhecer a Aline Barros, cara, tem noção, já, já preparei a selfie para quando ela passasse, né? Porque eu era fã uhum. da, da voz, da música, enfim, os gays adoram ela. E aí, por isso que eu acho injusto tudo isso, porque os gays amam a Aline Barros, né? E aí ela é um ícone aí ela pegou passou cheia de gente tal e não e eu louca para ela olhar para mim assim da minha cara para a gente fazer uma selfie e uh, ela não falou comigo fala ah, tudo bem tá tumultuada tá cheia de coisas não tem problema né eu super entendo isso sou artista também só que aí eu tava em cena e apresentei ela gente vamos receber ela a mais esperada do dia de que Barros Pô, foi abaixo assim foi um sucesso ela entrou, não olhou na minha cara, não falou comigo o tempo inteiro que ela ficou em cena, mais de 40 minutos. Ela não me cumprimentou. Eu tentei olhar para ela várias vezes para fazer assim: fã, né? Gente, que. Da Chelsea. Ela não olhou na minha cara. Mas assim, o que, deixou, o que ficou muito gritante é que o, a chave do carro que ela ia receber para doar era da minha mão. Ela não olhou na minha cara na hora de pegar a chave. Uhum. E eu não, consegui, eu não consegui trocar um olhar com ela porque ela não olhou para mim. Só que aí, quando saiu, quando acabou o, o evento, eu cheguei na coxinha, fui pro camarim. Aí, meu marido falou assim pra mim: Você não achou muito estranha a Aline Barros não ter olhado para você? Não te cumprimentou? Cara, ela não te cumprimentou. Ele tava indignado. Só que eu tinha achado que era só eu que tinha percebido. A impressão aquilo. minha. a é, né? impressão Aquela minha. correria, é, né? É. Car... Aí ficou mais. E tanto é que eu não fiquei encanada. Aí eu falei: ah, você também percebeu? Achei que era coisa da minha cabeça. Mas tudo bem, deixa para lá, dane-se também. Ai, não sou mais fã, brincar brinquei, brinquei uhum. com ela. Fui pra casa. Uma semana depois, que isso aconteceu no final de semana, no final de semana seguinte, eu acordei sendo bombardeada num domingo, com milhões de mensagens, porque tinha saído na Veja essa história. E não fui eu nem meu marido que contou Teve mais gente que percebeu. É. O, tinha um repórter da, da, uhum. da Veja lá que percebeu e ele, conto, ele, por conta própria, contou essa história na Veja. Porque ele percebeu. Bom. Não fui eu que falei, juro por Deus, uhum. esse mesmo Deus que salvou o Chico. Sim. Eu falei nada, eu já tinha até esquecido disso. E aí, pronto, aí acendeu um, uma fogueira na internet, né? Porque aí começou os fãs dela me bombardeando. Porque aí eu que virei culpada. Sim. E é uma e galera. E os meus fãs bombardeando ela. Virou uma guerra. Virou uma guerra. a gente, gente. sabe bem, nossos comentários, às vezes, são. É. A, a galera, esse povo que vai morar no céu não é fácil. Não, eu não quero ir pra não com é, é, deles, não, não. Essa galera que vai morar no céu não é fácil conviver se Jesus com eles. É, massa, na terra foda é o fã clube, né? É. Mas aí as pessoas criaram uma coisa muito maior do que do era. Que é. Porque era só para ficar naquilo, tá? não comprometeu, a gente é isso, acabou. Só que as pessoas não se conformavam pelo fato de ela não se desculpar. Aí os meus fãs e a comunidade LGBT se uniu, pelo menos nisso. E começou a malhar a linha até que ela fizesse um pedido de desculpa, mas ela não fez. Não. Tá. Ah, imagina, imagina. Depois eu te, te conto uma boa da Aline Bastos. Não conto, não há, porque esse povo gosta de processar. É, gosta, o é, que, é, é o povo que tem é advogado. É um de dinheiro. É que você vê a galera quando a, esse povo paga advogado mensal. É verdade. Tem que fugir dessa galera, entendeu? É melhor falar com quem é, é... um por um. Mas depois eu te conto. Ah, pra mas pra pra tudo pra bem, ver. pra esse povo eu digo que o céu é o limite. É isso. Mas chega lá. Tem mais? Volta. As ah, Acabou, acabou, acabou. o fato. Você viu? Foi leve. Foi leve. Foi, foi, leve. foi leve. Tem outras Ui, coisas. passei que gente... por essa, hein? Não é? Tá vendo? <laughs> Tem mais coisa que a gente quer repercutir antes de entrar de novo em política. Vamos falar daquele momento vamos, mágico vamos, da televisão vamos. brasileira? Que eu acho que esse assunto, eu não sei se eu as pessoas comentam com muito você. com você. Mas você fez parte de um, de um, de um dos maiores momentos da televisão foi brasileira. Foi do carnaval? Eu acho que é o ah. maior. É o maior momento. Eu posso Talvez, dizer aqui que é o maior... É. É o maior momento é, da a história. Desculpa, não foi minha. Eu não, sei o que não, que é. Não é. Eu, eu, eu tive o prazer... Que ele contou no carro. Eu vim passando mal de dar não, risada é. no caminho. Porque eu vi esse negócio não faz duas, três semanas. Não, é, é tipo uma coisa que a gente de vez em quando... Porque eu lembrei. Eu lembrei e falei assim, ó, vou ver pra dar risada. É, exato. Só que, cara, eu olhei e ri. Porque o negócio chama tanta atenção que, né... Você estava ali naquele momento especial. É a repórter que entrevistou a moça do cu verde. A moça do cu verde. <laughs> do cu verde. Você sabia que... dessa, Tarek? Não é? A moça é... do cu verde. Gente, Gente, já entrevistei um cu. <risos> já, já. <risos> Já? Isso é? é uma entrevistadora boa, entendeu? É? O, o que tiver na frente, entrevista. Não é? Mas ninguém esperava por aqui. Não, mas, mas ninguém. Isso aqui é, é maravilhoso. Quando volta... Pra, pra, pro estúdio Não, e o, a eu, cara de todo mundo. Todo mundo. É maravilhoso. Não, e, e é, é maravilhoso o elenco, Marcão. Se, o elenco que faz parte dessa. desse momento. <laughs> sabe, sabe quem tava no estúdio? É. Nelson Rubens, Rogéria e Geisa Ruda. Olha que. Maravilhoso. <laughs> cara, olha que todo... maravilha. Que assim, o que, que aconteceu você foi a menina tá vestida de verde tava toda pintada <laughs> de verde e até, acho que até, até, até era de, de bandeira do Brasil né? é Como, tinha um lance da bandeira do Brasil é uma é. coisa meio patriota assim uh -huh. e aí é, a gente no o Nelson Rubens deu algum ponto né e o Nelson Rubens na no estúdio com a Flávia Noronha no falando assim ai pede para ela virar de costa né para gente ver o material e tal aquela coisa de carnaval né? seminua você minua aí Sempre ah, rolava, dá uma é, sambadinha pra é, gente. É, dá uma sambadinha, tal. vai abaixando. Tal, assim. Aí, ela falou que... O Nelson Rubens perguntou como que ela fazia pra ter aquele corpão, aquele glúteo. Ah, é muito agachamento. Faz agachamento <laughs> pra gente ver. <laughs> ah, ah, Pronto, ah, ah, toma. O toma, mas, é, ó, agachamento, mas, ó, você ó, quer, toma. O câmera tava aqui. Criminoso. Na hora, o Tâmio... O o, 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 tame, o, o câmera foi lá pra baixo pra ver o agachamento dela. <laughs> Quando ela abaixou... Nossa, <laughs> E o câmera, o câmera naquela época, o câmera de carnaval, ele já era treinado pra ir no, Ele no, foi treinado, esse cara ele foi treinado pelo Gugu <risos> na <risos> época do, do, do Sabadão Sertanejo das Meninas Molhadas. É verdade, Das é. Panteras. É o mesmo câmera. <laughs> que aquele câmera que vinha com a câmera embaixo, sabe, É o ângulo. É vinha o câmera, rodando. É o câmera ginecológica. Isso, ele não... vinha rodando a, O cara sabia o que ele tava fazendo. Mas, cara, eu, eu, eu tenho quase certeza que ele deu um zoom. Eu tenho quase certeza que não, não já... foi só a pose, entendeu? A câmera já estava bem próxima, eu nem precisava não, nem, não. Nem, não Mas você sabe que recentemente, é, uns dois ou três meses atrás, saiu uma notícia dessa moça. Porque ela sumiu, né? Depois disso, ela sumiu. Ai, parece que o evangelho e tal. <laughs> que desfecho <laughs> maravilhoso, cara. É. Ela... Meu Deus, que Gente, difícil imaginar imaginou, não é mesmo? Eu imagino, eu imagino as faixas chamando pro testemunho. Nesse domingo, o cu verde da Rede TV vai estar tá aqui, dando ah, é. seu testemunho de vitória. E aí ela deu uma declaração. É, é, falando sobre esse episódio também no meio da entrevista e citando meu nome como se eu fosse culpada. Meu Deus, mãe. Ah, claro. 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 Que culpa? Foi... Que cu Eu tenho. É, é, é verdade. Aí <laughs> tá... Agora a pergunta, tem culpa eu? É. Não tem Não culpa, tenho, não é não culpa, tem culpa minha. Não tem culpa nenhuma. A Léo é culpada. Como é que você sabe? Aí tava marcando a tinta guache na mão da Léo aqui, ó. No microfone. Seria que... o único motivo se você tivesse ali. Então, nem foi eu que pintei a moça, Tá de mão na moça. Não. Ô, Léo, que... você que tava ali naquele momento, como é que foi a repercussão com a equipe? Não depois? saiu do ar na hora e Exato, aquilo virou é. reunião de pauta. E no ano seguinte, a, no, no ano seguinte, na, a gente foi transmitir o carnaval na reunião de pauta assim, a gente teve que assinar que ninguém tocaria nesse assunto. E ninguém vai mostrar o cu, hein? <laughs> a partir desse ano é. tá bloqueado. Aí Danilo Gentili foi lá e mostrou. <laughs> Cara, que coisa. Mas foi surreal, assim. Ah, gente, é ao vivo, né? A gente tá ali. Exato, acontece, exato. paciência. Exato. E não fui é. eu que mostrei, não. Eu tava ali não, de não. repórter. Você conseguiu do... imaginar na hora o que tinha acontecido não, ou gritaram do porque... teu ponto? Não, pelo ângulo que eu tava, não dava pra ver. Eu só ouvia a gritaria no meu ponto. Eu. Ah! O <laughs> que, que tá acontecendo? Eu queria muito estar no teu ponto nesse dia. Não, você não ia querer estar no <laughs> meu querido, ponto. Coisa meu Deus, o Cunão! não! <laughs> gente, corta, corta, volta pro estúdio, volta pro estúdio. Entrega, Léo, entrega, Léo. Entrega o quê, gente? Meu Deus! Entrega pro estúdio! De que os caras são todos mesmos. Os caras assim, não, Pikachu, não! <laughs> é o mesmo Pikachu do Datena, é o mesmo cara. cara que Mas coisa enfim, são, são coisas que a gente passa, né? Basta estar tá ao vivo e gostar de televisão pra viver essas coisas. Faz Ai, parte. excelente, você tá num. num você momento fez muita cobertura de carnaval, né? 16 anos. Cara. Foram 16 carnavais. E a gente fazia o Gala Gay, eu e a Monique, era muito legal. Ah, o Gala Gay, você sabe que é muito louco, né? É, quando eu me assumi, que eu comecei a virar aquele ator transformista, assim, que fazia shows e tal, não sei o quê. Eu ficava olhando o Gala Gay pensando, é uma ótima vitrine pra comunidade, né? Pra gente mostrar Sim. o trabalho, pra ser contratado por outras boates no Brasil, pra ficar mais conhecido e tal. Aí eu investi tudo que eu tinha que eu não tinha só pra ir pro Rio de Janeiro, porque era caro pra entrar, viu, no, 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 no Scala. Só pra ficar na porta para ver se, se alguma câmera me mostrava, assim, sabe? Aquilo era o, era o auge para as meninas. Tinha muita produção, Muita realmente. produção, elas iam todas, elas caprichavam muito e tal. E eu fui aquela pessoa que ficava ali tentando ser vista. É o que Maravilha, apresentando que eu tava mesquita. Uhum. E eu tentando ser, ser notada anianto. por eles e tal, até que fui entrevistada. E foi, aquilo pra mim era o auge. Nunca pensei na vida que um dia eu Você seria a apresentadora e a apresentado. entrevistadora. Eu amava aqui no Galagueiro. <laughs> Na hora que passava a câmera. Rapaz parecia parecia aquele aquele pastor que sai derrubando gente Au. porque todo Ai, mundo cara. fazendo o que eu tô galera opa. todo é. mundo se esconder cara era maravilhoso é na época as pessoas não eram tão assumidas Nada. assim como hoje né então e, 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 e teoricamente era meio que um ambiente seguro né é. ninguém imaginava que ia ter câmera ali dentro é. depois de uns anos acho que sim né a galera sim, já manjava sim. e tal mas... na porta era porque as pessoas iam lá para ser vistas mesmo para para mesmo é, para mostrar o trabalho a arte pra, pra, aparecer né Adentro. era, era legal eu boa. sinto falta cara, <laughs> era é muito, muito legal né eu é, eu assisti, é louco né eu assisti isso criança cara é. eu assisti o achava incrível eu, eu achava, também também eu achava chavinho diverti, divertido cara assistia curtia e dava maior lindo. audiência viu muito a gente batia a Globo na audiência eu tinha certeza era, era na uma... quarta-feira né não era, era terça-feira era... Terça-feira de carnaval. Texto de carnaval. Eu lembro ah. que, era te... que era o último dia, né? Era o baile que fechava, né? Fechava o carnaval. O carnaval. É. E era o mais esperado. É. É uma pena que tudo isso acabou. É verdade. Uma pena mesmo. Outra coisa né, relacionada com você, a Rede TV, eu até te vendo esse vídeo e eu falei: ai meu Deus do céu, eu vou perguntar pra ela por que isso. Debate com pastores gay no Super Pop. Léo, por que, Léo? É, é um desserviço. Não é. É, um, é? Não é, é, um, não desserviço. é um desserviço. É. É, porque vem, vem é, trazendo é, uma legitimação pra essas pessoas que Ele falam sabe. da cura gay. Ah lá, tá vendo? A gente tem razão. Ele é não como é... se fosse um argumento válido, né? É... Teria que ser algo que não. não po... que eu... eu não posso debater contra algo que é irreal. É igual alguém que acredita na terra redonda querer falar com alguém que vai. A terra é plana. Você é... não tem que debater isso, não. né? Tipo. Não. Eu acho que a vida de cada um é de cada um. Eu não tenho. Se, se o cara não quer mais ser gay e quer fazer outra coisa, cara, beleza, tá tudo certo, mas aí, aí é uma opção. Ser gay não é uma opção uhum. A opção que eu teria era Sou mulher trans, mas não vou me assumir Tudo bem, eu vou ser infeliz Vou ficar no armário, vou, vou forçar a barra Pra ter uma mulher, beleza, o problema é seu Agora, quando eu vejo Uma pessoa gay, dizendo que é gay que tem cura, assim, dizer que Aí eu fico preocupada com isso Porque yeah. a gente tá aqui há anos e anos E anos falando isso, não é uma opção é. Cara, para pra pensar Gente, não é tão difícil calcular Quem, quem é hétero o cara tá, ele nasceu hétero, tá lá todo hétero. Pô, eu tô aqui sem tempo. Vou arrumar problema vou... pra minha cabeça. É, vou ali arrumar problema, vou ali sofrer preconceito, vou arrumar ali se... correr risco de morrer, ah. vou ali. Porque eu tô sem fazer nada mesmo. Então eu vou, eu vou escolher ali. Se jogar na sarjeta, não ter mais emprego, né? É eu tem que talvez viver de prostituição porque não tem trabalho. Deixa de apanhar na rua só porque eu sou. É. Só porque eu sou. Eu, gosto, eu gostei muito de um vídeo que eu vi você debatendo com o, ex com o pastor ex gay Que ele fala: o seu modo de vida é errado, porque. Ele falou assim: graças a Deus, eu não sou mais homossexual. Eu falei, então repete, homossexual. <risos> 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 Ela falou não foi assim. Ele, não. ele fala assim, ele fala assim. Olha, que bom que você tem. É, você tem a, a coisinha do, do humor boche, que a gente gosta. Você tem o debochezinho ah, de assim ah, que a gente ele gosta. Faz, assim, ele favor. faz assim, ele faz assim. Porque Deus me resgatou desse mundo pecaminoso. Aí ela fala assim: só faltou te dar jeito de homem, né, pastor? <laughs> mas aí é provocação, né? Porque, mas assim, tem assim, É só pra tirar do controle. É, Porque ele também tava tirando meio do controle, né? É só pra provocar mesmo, porque, afinal de contas, aquilo era surreal. Porque assim. Repetindo mais uma vez o meu passado dentro da igreja, eu cruzei com muita gente dando testemunho de gay. Uhum. E sabe? E todos ele eu até falo do pastor Marcão, gosta muito. O pastor que ele conhecia, ele chegava assim na igreja e falava: A paz do Senhor Jesus, vocês não vão acreditar, mas eu. Era gay. Oh, <laughs> my God. Aí mandava um... Oh, <laughs> Pastor, como é que eu não vou acreditar, pastor? Ah, pastor, que bom. Peraí, peraí, pastor. Mas, ó, posso te falar uma coisa? Ah. A, a história diz por si própria. O tempo mostra, né? Uhum. Porque todo mundo, em 52 anos todo mundo que eu conheci que era gay, que foi pra igreja e deixou de ser, depois voltou a ser. Volta. Porque não aguenta! É. Cara, é uma pressão. Não aguenta! Uhum. Então, É, é de para. dentro pra fora, né? É, é outra não coisa. adianta, gente. Fugir An... da própria realidade. O Chico eu tinha um personagem maravilhoso chamado Haroldo. Sim, sim. Que era o ex-gay. E as a amiga já ficava falando para ele: volta pro reduto Luana. <laughs> ele falava: nunca, nunca. <laughs> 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 era um barato, era é, muito bom. Mas é, enfim, deixa cada um viver suas histórias. E eu tô, tô aqui torcendo para que os gays não acreditem mais inferno esse inferno uhum, bíblico não certo. acreditem. Porque eu tenho certeza que isso não existe. Eu acho que você ser temente a Deus não é ter medo de Deus. É você Exato. acreditar que Ele te ama e que ele não vai abrir mão de você. Exato. Essa culpa né, que jogam é. em todo mundo, e aí, aí não é nem só na, né, no, nos gays e tal, assim. Essa culpa de viver. É, todo mundo. Tudo que você faz está tá errado, tudo uhum. é errado. É a teoria do não, você não pode isso, você não pode aquilo, você uhum. não pode, não pode, não pode, não pode. Não, Deus não, não é não. isso, não, cara. Não, não, é, eu também não acredito. Eu acredito num Deus que é amor. O, sabe quem que Deus que eu acredito? Ele não tá na Bíblia. Né? Ele tá na vida. E é um Deus que não julga por aparência. Ele reconhece sentimentos. Porque ele é muito profundo. Uhum. Como é que ele vai me condenar pelo, pelo tamanho e a cor do meu cabelo? Como é que ele vai me condenar pelo tamanho da minha bunda? Se, se é injetável, se não é injetável. <laughs> Seria muito pequeno para Deus, né? Deus, é, Deus tá muito à frente Sim, de tudo isso. E ele isso. não vai pegar em pequeno e falar assim, não. Assim, ah, hoje fiz uma merda. Mas você sabe que você é bom. <laughs> sabe, tipo, tá tudo bem. É, errar você é humano, você né? Você é falho. É. Tipo, se assim, eu te fiz falho, como uhum. minha semelhança. Então, tipo, se a gente é semelhança de Deus e a gente erra... Sim, Deus até... Talvez até ele pensasse que ele pudesse errar. Né? É. Então, mano, é... é Vamos agora parar, voltar para a política, que a gente teve um momento. Um momento relax. É, uhum. estava. Assim, eu do governo a gente tinha que falar, porque realmente. Olha, eu fiquei até emocionado quando eu fiquei sabendo, <laughs> porque olha que coisa boa. Desde quando você está trabalhando com o TAMI? Tem dois anos. Dois anos. É. Então, cara, aí você entrou nesse mundo, você já tava, tinha feito algumas campanhas, mas você entrou de cabeça mesmo, né? Sim, eu vim preparando durante 20 anos essa Leo Aquila política e eu tava esperando uma oportunidade para fazer a minha transição de carreira. Vamos contextualizar assim, porque para mim, prof... é, política não é carreira, não é profissão. Política, para mim, é missão. Ou você tem amor pelo próximo e assume uma missão, ou não entre pra política. Porque quem é político não tem mais vida, tá? Uhum fique bem claro isso porque ah política não trabalha político vagabundo não trabalha Exato. porque a política que eu sou a poli, o político que o Tami é trabalha e trabalha muito a gente não tem mais sábado não tem mais domingo não tem mais sono é, é uma coisa de louco então Eu falando tava falando, falando para você que eu gosto muito da postura dele eu gosto muito sim eu também gosto muito é do assim Tami. Como, quando ele quando ele se candidatou não gostei dos partidos aquela coisa toda mas eu gosto muito da postura dele é se assim, tem posicionamentos muito claros. Porque é o candidato que importa no final das contas. Exato. Assim, Porque o Tami seria o mesmo em qualquer partido. Ele, ele achou um espaço para ele conseguir ser candidato é. e daí em diante e deu certo, começou mesmo. a fazer a, a carreira dele. Então, gosto muito da postura dele. Em que momento que você entra nesse projeto? E eu tal? ia ser candidata a vereadora é, em 2020, só que eu estava trabalhando na rede TV, estava bem, estava com a Sônia, muito firme, muito consolidada, nossa audiência é muito consolidada. E aí eu falei, eu falei, meu Deus, eu vou sair candidata para não, não deixar ah, os meus eleitores órfãos, para não perder o foco, a missão, para continuar construindo essa história, mas sozinha, sem dinheiro, enfraquecida, de novo só para não para cumprir tabela. Falei, eu preciso ter alguma ideia, eu preciso pensar em alguma coisa. Naquela mesma noite, 11 horas da noite, minha cabeça fez assim, falei: "Meu Deus, e se eu me juntar com alguém que eu acho que eu confio, né, que eu acho que é bom e que vai ser um bom representante, o político que vai me representar já que eu não tô podendo ir? E a gente, eu ajudo essa pessoa, eu abro mão de sair, devolvo a minha, a minha uhum. vaga, abro mão de sair para ajudar essa pessoa." E liguei para o 11 horas da noite. Ele já estava dormindo. A pela vozinha, eu falei, você está dormindo? Ele falou, não, pode falar, não tem problema. Eu falei, você vai ser candidato? Vou. Eu falei, eu preciso conversar com você muito urgente, porque a gente tem que tomar decisões muito sérias e tal. Você pode me atender? Marcamos no dia seguinte e ficamos quatro horas conversando. Nessas quatro horas eu expliquei para ele também muita coisa, ele me explicou muita coisa, a gente entendeu que a gente tinha uma compatibilidade de pensamento muito, é, uma, uma conexão muito boa. E aí, eu falei para ele, então, e se eu não sair candidata? Porque um de nós dois tinha que recuar. Eu falei, e se eu não sair candidata, já que eu tô na TV, tô trabalhando, e ganho bem, tô bem, tô, bem, tô com a Sônia, tá tudo bem. E aí, eu te apoio, eu ajudo você fazer a fazer sua campanha. Então, eu meio que transfiro os meus eleitores uhum. para você. E ele topou e falou, o que, que você quer em troca? Eu falei, nada. Não quero um real e vou trabalhar com você todo o tempo, toda a campanha, vou te ajudar, vou pensar em estratégias, vou correr com você. A única coisa que eu quero é que você seja super honesto, seja o político que eu gostaria de ter e que o Brasil tanto almeja, e também que você apresente um projeto, é, que é um projeto meu de 2010, 2014, quando eu fui candidata, de inteligência emocional nas escolas que é o que prepara essas crianças que a gente estava confessando para ser um ser humano melhor, para ser luz nesse mundo, para realmente a gente conseguir causar uma revolução e mudar a humanidade. Porque tudo que é grande um dia foi pequeno. Sem dúvida. E ele topou. Então, eu comecei a trabalhar com ele, trabalhamos muito na campanha, eu, ele e a Cris Maluf, que hoje é chefe de gabinete dele, porque é um, é um braço de ferro aquela mulher para trabalhar. E aí ele foi eleito. Quando ele foi montar o gabinete, eu voltei para eu estava na Rede TV, voltei a trabalhar normalmente, tal, exausta porque a campanha dele foi muito puxada, pautada na sola de sapato e no milagre. E aí ele eleito, foi montar o gabinete e me ligou e falou: assim, olha, eu sei que você disse que não queria cargo, não queria nada em troca, mas seria muito bacana se você ficasse comigo, né? A gente vai apresentar uma, algumas ideias suas, vai, vai fortalecer o gabinete. Você também é bem politizada e tal. Ajuda, a gente vai somar, vai continuar somando como foi na campanha. Só que o salário era metade do que eu, que, eu, que eu ganhava na TV. E eu tinha que tomar uma decisão, porque era a minha chance e oportunidade certo. de romper com a carreira artística para assumir a missão política. Só que como eu não vivia de política, eu não podia. Eu ia viver de luz, eu não podia fazer isso assim, eu tinha que preparar. Falei, tá aí é uma oportunidade, eu vou ganhar menos, mas vou estar tá fazendo aquilo que é minha vocação. Desde sempre, por isso que eu fui estudar política na minha pós-graduação na PUC. Em 2010, eu fiz política ah, na PUC. Massa. E aí eu, eu nesse momento, então eu, te, eu converso com a Sônia, a gente chora três dias uhum. as duas, e ela fala para mim: "Vai, porque vai dar certo. Você vai crescer muito politicamente e você pode ajudar muito o país mais do que aqui na TV. Vai". A Sônia me encorajou de novo, a Sônia na minha vida outra vez, e eu liguei para o e falei: "Tá bom, eu aceito". Aí eu rompi o meu contrato com a Rede TV e fui trabalhar com política e aí começou essa jornada de dois anos fui exonerada agora para ser candidata a deputada federal e agora na sua campanha o Tami ele vai participar de alguma forma da sua campanha ele a gente é muito parceiro né uhum. porque a gente tem um projeto de Brasil então a gente está junto, a gente vai estar tá junto sim o tempo inteiro. E claro que como é uma campanha que eu tenho que fazer no estado inteiro, como sim. eu já rodei 19 mil quilômetros, o Tami não pode estar tá comigo, porque ele tem que trabalhar, ele tem que estar tá no gabinete, ele tem que estar tá no município, na capital. Então ele não pode. Mas o que eu faço na capital e finais de semana, uhum. ele vai comigo. Que bom. Pô, que que né? Muito legal. A Porque gente é muito parceiro mesmo. Forças, né? Claro. Ah. Porque assim, sozinhos a gente fica enfraquecido, né? Mas quando Sim. a gente se une, por isso que eu falo para a comunidade LGBT, a união faz a força. E a minha história com o Tami é uma prova disso. Que Vocês gost... não eram amigaços antes, né? Não, não. A gente se respeitava, se gostava. Foi a política Mas que os aproximou. Foi, então. total. Cara, isso isso para mim é o mais legal. Porque eu e o Tami sofremos muito na campanha dele. Foi uma campanha duríssima, uhum. assim, a pão e água. todo não pensa que é mar de rosa, né? Porque é o Tami, filho da Gretchen, a pão e água. E assim, dormindo na, no chão. A gente tinha um, um lugar que era a nossa base. A gente não ia mais para casa. Eu, e cheguei a a ficar, do... eu cheguei a ficar três dias sem tomar banho direito, só no lencinho, porque não dava tempo. E a questão do preconceito sempre batendo. Ah, e a gente é? enfrentando. É, é enfrentamento todo dia. Então, quando eu ouço assim, alguém da comunidade LGBT falando, principalmente do Tami, ah, mas você não é militante, só de sair de casa, estar vivo hoje é uma militância. É. Né? Todo dia eu saio de casa, o meu corpo é uma militância. Eu sou uma sobrevivente, eu sou resistência pura. Exato. Tipo, e, e falando nisso, assim, é um negócio que não, não consegue não passar na minha cabeça. Porque cara, vamos, vamos, assim, de verdade eu torço muito para que funcione, para que dê certo, porque eu acho que a gente precisa de mais pessoas boas uhum. lá. Porque a visão que a gente tem é que é realmente um bando de arrombado, que a gente precisa de gente boa lá. Mas cara, como é que vai ser esse processo? Que cara, você sabe o que você vai lidar lá, né? Sim. É os velhos, rico, branco, safado. Sim. Você vai estar com esses caras o dia inteiro, um nível de desrespeito altíssimo. Uhum. E cada vez aumentando mais. Eles não mais, respeitam né? os iguais. Não. É. Imagina. Imagina, uh -huh. imagina uhum. quem eles consideram diferente, sabe? Uhum. Tá pronta para esse negócio? Porque é, é puxado, né? Eu tenho 52 anos e estudei para isso. Eu tive coragem de enfrentar a minha família, o meu bairro e um país para ser a mulher que eu sou. Você acha que eu não tô pronta? Eu tô prontíssima, vem vem quente que eu tô fervendo e a ah, bicha fala ah, bem né você então. fala muito bem, sua assim, dicção mas... é incrível tô, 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 cara, é, eu é pago p... pra ver eu pago pra ver esses é velhos então. arrombados mas é aquele negócio, oh, mano. sabe ela tomava pedrada quando é era foda. criança sabe, enfrentar um velho com orgulho de ser babaca é. vai se eles estão ser... achando que me insultar vai ser o suficiente pra me derrotar amor, olha a minha história me respeita é, é uma pena que não pode chamar de broxa que isso dá falta de detalhe <laughs> <laughs> De, um mas posso falar uma coisa? de um liberar isso aí, né? Mas eu sou muito diplomática, porque eu acho que diplomacia é sabedoria, que é diferente de inteligência. Eu conheço vários militantes inteligentes, mas eu tenho medo quando o militante não tem sabedoria. Uhum. Porque, por exemplo, quando se eu vou dialogar com um cara desse que já é intolerante, se eu chego com mais intolerância, vira uma gritaria e ninguém resolve é, nada. E é, quem é que sabe. perde? O Brasil perde. É. As coisas não avançam. Então eu vou deixar o cara gritar. Até ele perder o fôlego. Quando ele perder o fôlego, ele vai ter que me ouvir, porque surdo ele não é. Sim, é, é, um, é um negócio que eu não lembro quem que falou. Mas fora do microfone, chama de brocha, tá? Por favor, Sim. Tá favor. não assim, Velho. Brocha. É, é. Nem às vezes nem é brocha mais. Que fizeram os remédios é. lá agora? Fazer tá rica. É, em, alguém falou que assim, cara. É preciso conversar até com mais escroto lá dentro. Né? Infelizmente é. Porque assim, quer passar projeto, às vezes é um cara que é mega escroto, que vai dar o último voto que você precisa. E que o cara fala uhum. assim: ó, tá, não gosto de você, não gosto do teu partido, mas esse projeto em específico eu, eu, então, eu voto. O que você tá falando vai dialogar diretamente com uma situação que eu vou te contar agora. Lembra que eu falei que eu tinha um projeto de educação emocional nas escolas uhum. e que eu queria que o TAMI apresentasse? Sim. É um projeto que mexe com a educação infantil, é mexer no um vespero Quando eh, o TAMI entendeu o que era o projeto, que nós estudamos muito aquilo, legitimado por uma professora da USP, que chama Regina Vielens, que é uma doutora, nós apresentamos o projeto e o projeto foi aprovado. E como é que você acha que esse projeto foi aprovado? No grito? Não, na diplomacia. Então a diplomacia resolve. Quando você vota em alguém que você sabe que você votou na pessoa porque ela fica gritando, gritando, gritando e vai chegar dando de dedo na cara de todo mundo, esquece, amor. Esquece. Isso não vai dar certo. Não, é resolve, não. vai resolver. É bonito para postar na internet, mas é de uma irresponsabilidade tamanha. Porque você votou na pessoa para que ela traga resultados, não é para que ela deixou. Show. Dá show, vai pro palco. Se você quiser ser um político responsável, seja diplomático. Saiba conversar com o mais escroto possível, mas você tem que saber conversar. Porque você precisa apresentar para a população que acreditou em você um resultado. E gritando, você não vai conseguir. E teve gente de muitos partidos diferentes que aprovaram o projeto. Claro. Isso é muito louco, cara. Isso eu acho muito foda. Diplomacia resolve. Vem, vem comigo que eu sei o caminho. Eu acho é muito foda. É, pra onde vamos? Vamos pro ping-pong, Marcos. Já vamos caminhando aí ping pong, pro... O nosso ping-pong ah. é diferente, tá, Léo? Porque assim. Nossa, a gente tá uma hora e quarenta conversando, eu nem vi o tempo passar. Pois ah, é, tá gostoso, passado. né? Foi bacana, foi bacana. bacana. Tá é, acabando, vamos lá. É, o nosso ping-pong é diferente. São perguntas que, provavelmente, você nunca respondeu. Não precisa responder necessariamente rápido, tá? Tem umas coisas boas aqui no meio. Deixa eu só dar uma lida antes, porque às vezes o DVD me pega. Não, não, fica tranquilo, Marcão. Fica tranquilo. Tá bom. Pronto. Não é, porque isso aqui é um server. Ele me fez perguntar como que um pastor chamava o pipiu dele. Entendeu? Não não é, no meio do negócio per... eu bati o olho, eu, eu fiquei vermelho e morri de vergonha. Foi uma pergunta interessante. E pior não que é? o pastor respondeu, isso que foi o mais legal. É. Bom. É, qual foi a última mensagem que você recebeu no Vale do nosso produtor? No meu WhatsApp? Isso. Do meu marido, falando você vai demorar? Olha ali. Justo. Traz a janta, passa na padaria, pro capão. Faz uma coisa gostosa <laughs> pra mim. Com quem você mais conversa no WhatsApp hoje? Ixi. Com a minha chefe de gabinete, a Cris. Justo trampo, né? Trabalho. Claro. Que tipo de situação te deixa mais constrangida? Isso aqui é existe. Essa, essa pergunta é difícil responder, porque pouca coisa nesse mundo me deixa. Eu já, eu já vivi tanta coisa, eu já aguentei tanto abuso, tanta. Nada me deixa constrangida assim, não. Eu acho do Camargo dos Domingo, que, né? Não, mas peraí, eu acho, não, eu acho que tem. Sabe o que, que me deixa constrangida? Quando alguém fica é, me elogiando demais. Tipo, nossa, meu Deus, você é, você é muito maravilhosa, você é muito linda, você é muito perfeita. Eu penso, meu Deus, que para! Belos, ah, não, é... não, não. Eu me sinto mal, porque eu sei que eu não sou nada disso. Eu sou um ser humano imperfeito como todos. Você ah, é também... tão maravilhosa e linda. <laughs> quando quando falam isso, eu, eu falo obrigado. Eu sempre desconverso. Quando alguém fica muito elogioso, eu falo, olha, sabe que tal coisa? Eu começo a mudar de assunto. Assim. <laughs> eu gosto muito da pessoa quando você elogia. fala assim, nossa, você tá bem hoje? fala assim, ah, é tudo brechó. É, é, Aí você eu elogia gosto, de novo, calma. você. Aí é maquiagem. Fala assim, caralho, aceita um elogio é. só? Às vezes a pessoa não, não conhece. É, o que sempre te perguntam? Se eu sou operada. É mesmo. A galera todo... invasiva ah. nesse nível. Sim, todo todo santo de alguém me pergunta isso. Sim. Aí é, eu tenho que ficar explicando. Cara, sabe o que você responde? Da hum. fimose. Sim. Não, mas eu eu, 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 eu eu tenho uma na, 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 eu faço live no meu TikTok. Sempre que posso, né? Quase que diariamente. E sempre alguém pergunta: você é operada? Eu falo, claro, olha esse nariz. É, então, tantas. <laughs> Pega esse nariz bonitinho não aqui. Você é acha Tá brincando? É, você <laughs> acha que você faz sozinho? Você, você aqui, fez quantas cirurgias já, ó, Léo? 23 procedimentos no total. Ah, então você é mais do que operada, né? Operadíssima. <risos> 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 e funcionou, mas não vou elogiar porque você não gosta. É, o que nunca te perguntaram e você adoraria responder? Caramba! Aqui é diferente. Ah, aqui é. É diferente. A, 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 nós temos conteúdo. Senhor, aqui, a, gente... a gente também, ah, não fica é, se perfazendo também, não, queridão. Eu acho que o que nunca me perguntaram, mas que eu gostaria que me perguntasse é se eu vou salvar o mundo. Se você vai salvar o mundo. Você vai salvar o mundo. Eu não. vou ajudar a salvar. Muito bom, muito bom. É o que eu esperava. Uh, se você pudesse viver novamente um dia, que dia seria esse? Nossa, são, eu tenho vários momentos incríveis, mas. Eu acho que o dia que o Chico saiu do coma foi uhum. aquilo valeu a pena estar tá viva para viver. Assim, foi a coisa mais importante da minha vida. Alguém te avisou que ele saiu? Você estava do lado? Eu estava do lado quando ele acordou. Que foda. E eu você caí é de eu, filme, eu, e né? Eu caí no chão de joelhos, assim, foi, foi inevitável, porque eu estava ali achando que ele ia morrer a qualquer momento e de repente ele volta, sabe? Eu que quase morri. Mas foi muito maravilhoso para mim. E o Brasil estava acompanhando aquilo, né? Então foi um momento muito icônico da minha vida. Aí ele fala assim, fala assim, ele acorda, e, nossa, tive um sonho estranho. Você <laughs> <laughs> filho da puta. <laughs> que legal. Qual o seu palavrão preferido? Puta que pariu. Ah, é, é, sonoro, chave, né? é, é sonoro, né? É sonoro. Ele tem o tamanho correto, é. ele tem a força correta. E ele é. serve para várias várias. até quando é boa. É pra é bom, isso. pra ruim, pra médio. Serve Mas, pra tudo. tudo. Puta que pariu, olha que legal. É. Isso. Puta que pariu, olha que merda. É isso. Serve pra tudo. Puta que pariu. Você Porra. não sabe? É. Tudo serve pra tudo. Tudo. Ah, Marcão, vá pra puta ah, que pra pariu. Que cara também. legal você é. <laughs> que programa de TV você nunca participaria? Programa de TV que eu nunca participaria? Nenhum. Acho que eu faria qualquer um. Qualquer, qualquer coisa, um. Eu faria moça pintada de verde. Qualquer um. Eu, eu tava, <laughs> lá, é. eu tava lá, filho. Tava lá protagonista. É. Ela foi a protagonista, mas foi, eu tava lá, ó, Foi, De repórter. O que mais te irrita? Ai, Deus, por favor, dá-me paciência. É assédio sexual. Sofre muito, muito também, muito. Léo? Muito. Isso me irrita profundamente. S até quando não é comigo. Hoje, antes de vir aqui, eu fui fazer um procedimento de, de laser, né? E eu estava no, no shopping paulista, fui pegar meu carro, que eu deixei estacionado lá. Eu tô na fila para pagar. O carro tinha um velho babão desses, bab... desses que você uhum. citou aí, Sim. na minha frente, e uma moça no caixa. Aí ele já chegou todo engraçadinho, elogiando a moça, não sei o quê, até que ele pediu o telefone dela. E eu atrás, aquilo me subiu o sangue, num tanto que eu tremia. Aí na, nessa hora falta a atitude de o que, que eu faço? né? Enfrento esse cara, porque ela não podia fazer, ela estava ali defendendo o emprego dela. Uhum. É muito difícil. Né? É muito difícil. Aí dá vontade de voar num cara desse. Só que assim, eu passo por isso o dia inteiro. É um inferno, é um inferno. Porque assim, eu não vou ser hipócrita, quando eu me assumi trans. Que os caras mexiam comigo, aquilo massageava meu ego, porque eu pensava, tô desejável, deu certo, tô, tô bonita, tá tudo ok. Só que é, é tão maçante, é tanto, é tanto, é toda hora que eu comecei a pensar, falei, meu, tô ferrada. Mais um problema eu arrumei, mais um problema. Aí eu comecei a me, me cobrir mais, cada vez mais, encobrir em, em, em da saia até o joelho, me cobrir cada vez mais porque é um inferno. É uma merda, você tem que se vestir por causa dos outros já fudeu. Não, né? mas não dá porque você põe uma mini saia um decotezinho, já já ferrou, já a mulher não tem paz, cara. O acho que tem que é convite, né? É. Pra qualquer coisa é de foder. E tem gente que romantiza esse assédio, né? Você sabe então. Tem gente que romantiza, que acha que é legal. Não é legal, é uma chatice os homens precisam saber disso. É irritante. É, qual de nós dois seria seu vice num cargo executivo? <laughs> Carga, você pensa num cargo executivo? Nossa, no mas futuro? como é que eu vou escolher duas pessoas que eu mal conheço? Assim, não, eu, a gente vai ter que. que jeito, não, vocês vão ter não. que rebolar, viu, filho? Pra conseguir essa vaga. A gente Porque, rebola. Imagina, então, pode começar. Ele rebola um pouco menos que também pela idade. Se ele for rebolar, realmente não vai dar certo. Eu preciso pensar. Eu acho que você é mais ousado pra falar. Assim, você fala mais palavrão, você fala, então eu, talvez eu pegaria ele por ser mais comedido. Tá vendo, Marcão? Ah, maloqueiro do caralho. <laughs> você viu o que ele é falou? Agora? Eu <laughs> trocaria se fosse você. Mas tudo bem. E por último, aquele ping-pong, o que você achou desse programa? Maravilhoso. ó ah, oh, tô aqui. Ah, aqui a... Para de você receber. Para, é, eu estou ah, aqui há uma não. hora e 45 minutos e juro, não vi o tempo passar. Eu achei que era tipo 8 horas da noite ainda. Então, eu gostei bastante. Acho vocês super inteligentes, despojados, ah, arrojados. Eu gosto dessa coisa mais, mais é, merda no ventilador que vocês fazem. Eu acho incrível. Eu queria até ser um pouco mais assim, mas. A minha profissão nem permite, né? Sim. O meio que eu tô nem permite, eu tenho que ser, tenho que ser diplomática e sou, eu sou de, de natureza mesmo, não é nenhum sacrifício. Mas eu gosto de ver pessoas fazendo isso e me sinto muito bem. Estou bem feliz, quero agradecer a oportunidade de estar tá tendo voz no momento em que tanto tentam uhum. nos calar e que já nos calaram muito. Quando a gente tem essa oportunidade, ela é imprescindível. Para a construção desse mundo melhor e mais justo que a gente está tentando... Que a gente está pleiteando. Obrigada. A gente aqui queria vamos. você aqui há muito tempo, Léo. Muito, Léo. Você não tem noção. Muito mesmo. Você estava tava na nossa primeira lista ah, é. de convidado da história. <laughs> vamos para os rituais finais, Vamos para os rituais finais. Temos vai, rituais vai, finais. Vai fazendo que eu vou vendo aqui o negócio. Léo, você vai pegar aqui nessa caixa uma bolinha. Dentro tem uma ação que... Fica tranquila, nada demais. Essa, essa, essa caixa, caixa é tranquila. Essa caixa o é, tranquila. é outra. Ah, O problema tá na outra. Vamos lá. E qualquer uma aqui? Qualquer uma, você abre. Enquanto e... ela vai procurando, ó, você que tá aí assistindo, vai mandando pergunta aí, que ainda tem tempo finalzinho aqui para fazer as perguntas. A gente vai escolher algumas aqui, quem quiser mandar o superchat, manda o que for aí, a gente vai respondendo, tá? Eu tô dando uma olhada aqui nisso agora, inclusive. Como eu gosto de rosa, eu vou escolher essa aqui. Ah, claro. Pode abrir? Dentro tem algo. Não vai uma... explodir, não, né? Não, de forma alguma. Nossa, mas é muita elogiando, hein? Pelo amor de Deus, hein? É, é, você, não, eu mas... sei que você, Se você tivesse lendo aqui, você ia estar sem assim, gracíssima. É, né? Você não, tá constante disso, Muita inteligência, vendo, assim. referência. Não. Olha quando é de coração. Olha isso. Ó, oh, que beleza. É muito coração. Gente, para Obrigada. de elogiar Meu voto é ser princesa, o povo também tem princesa, também você passou um pouco do povo. Princesa, sim, que eu só tenho 12 anos. É verdade. É que princesa ficou um negócio quase canalha, entendeu? É princesa. princesa. Vem pra gente Vamos o que, que, que tem aí, Léo. Nossa! mas Exatamente sobre o que a gente tá falando. Nos elogie por um minuto. Puda, mais, que delícia. Mais, Isso, ó, eu olha, juro por Deus que não tá em todas, tá? É uma é só. Não, cada, Inclusive, cada tem aqui, nos critique por um minuto em alguma ai, delas. Ai, que bom. Ai, que bom. Então, eu não ia criticar, não. Espera aí, ah, que eu vou. A gente eu vou, gosta também disso aqui. Eu vou botar cara. aqui um, um timer, né? Que eu acho tá, que é importante. Aí me mostra pra eu saber ah, também, é. porque senão eu fico três minutos falando. Nossa, olha só. Você para de falar Faz. assim, você para de chavecar a <laughs> gente, hein? Faz o timer. Você o é uma time. mulher casada. Faz então o... tá, e, ó, gente, ó, eu tô sendo obrigada a elogiar. Desculpa é, verdade, aí. é verdade. É isso, é verdade. Uhum. Vamos é verdade. lá. Tá valendo? Olha, meninos, primeiro eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui e dizer pra vocês que eu fiquei encantada. Eu sou o tipo de pessoa tão sensível a ponto de reconhecer o outro, eh, quando o outro é uma estrela. Pelo brilho do olhar. Quando eu sentei aqui, a minha conexão com vocês foi imediata. E eu já sabia que ia ser um programa incrível. Porque a gente no olhar se reconhece. Só uma estrela reconhece outra, você sabe, né? Já aproveitei para fazer um elogio para mim mesma. E sentando aqui vendo vocês falarem, eu percebi que vocês eh, tiveram a preocupação de produzir um programa. Vocês pesquisaram sobre mim. Vocês não sentaram e ficaram batendo papo. Tinha lá a minha fotinha, uma arte muito bem feita. Vocês. Que, é, pego, é, pesquisaram assuntos a meu respeito, tentaram trazer para quem está assistindo um entretenimento incrível, e eu acho que o objetivo. Foi mais que atingido, isso não é para qualquer um. Parabéns, viu? Arrasou. Ai, que beleza. o oh, que orgulho, minha mãe tá assistindo. Ai, que bom. Me fala se foi sincero não, que eu gostei. <laughs> que feliz. Tá tudo bem. Agora, agora a caixinha aqui dá medo, mano. Essa caixa então, já olha... é mais perigosa. E assim, a gente vai te dar o boi de caso você não queira responder, não precisar responder. O que, que acontece? Mas a gente quer muito. Os que convidados gente... que vêm aqui, eles deixam uma pergunta pra posteridade e não sabem quem vai responder. Então, ah. as pessoas já... Só que o que vem acontecendo? As pessoas são baixas. As pessoas, as pessoas são baixas. Então... A, gente, a gente desperta o que há de pior é, nas exato. pessoas. Esse momento, eu sei. Juro, tem, tem doença nessa caixinha que É coisa horrorosa. Não, não, não. Então, assim, às vezes umas perguntas meio pesadas. Aí a pessoa responde e quer deixar uma pior. Então, isso está sendo um ciclo. Você tá. pode sortear. Se você achar muito pesada, não Vira, precisa. Virou uma pirâmide coisa, do gente... mal isso. É, tá uma pirâmide de coisa, tá estranhíssimo isso aqui. Vamos ver. É, ó. Abre. abre. Fala de quem é o. Que é. beleza, Marcão. Que legal. A gente precisa. A pergunta né? é de Eliane Zibini. Zibini. A Zebini. A Zebini, a, a entrevista dela ainda não foi ao ar. Ela é uma influenciadora digital. É, precisa de muito, muito papel. A gente precisa muito. Vazou tudo, pela, cadê que, o tareto? Que, que um Marcão ele eu fez. Fiz uma, uma cagada, cagada, fiquei emocionado, Léo. Normalmente quem faz isso sou eu. Tira a pauta sabe? dali, isso, Vamos afasta, tirar a, pauta, que a água isso. tá indo. Eliana e Zebini, o que, que a Zebini te perguntou? Ela perguntou Léo? com quantos paus se faz uma suruba. Meu Deus! Que <laughs> <céu>, horror! <laughs> <céu, risos> olha só! Pode Uf. jogar aqui pra mim, não tem problema. Aqui já quebramos a parede. Meu Deus do fiz céu. Fiz merda, fiz merda acontece é, é uma pergunta que você quer responder ou eu você quer passar? não eu respondo mas é claro coisa. é lógico, lógico. Ah, léo, você é, é lógico olha léo é... eu sei L... a resposta sabe sei com quantos paus se faz uma suruba com léo? três com três porque três. dois é eu e meu marido só ah tem que ter mais um então, é. só três <laughs> Não é, é, porque é, não é. Pera, mas três não configura só homenagem? Não, é suruba. É pra mim já é suruba. Pra mim já vale pra suruba. é suruba, Deus me livre. Porra, é um conceito, hein? É, é um conceito. Uma, vou transferir essa pergunta pro seu motorista aqui, que tá aqui, que tem uma cara de putanheiro. Tá. Né? Puta. É, <laughs> que... né? <laughs> é, é o Johnny Depp do Capão, né? Você vê? É o Johnny Depp da Shopee. Mas a <laughs> gente vê o Johnny Depp da Shopee. Mas gente olha assim. De relance, a gente vê que a pessoa não é Cafajeste. Cara de Cafajeste. Mas é muito. Muito Quantas casas fazeste? você saiu pra fumar já? <laughs> comprar cigarro? Não é. Quantas casas Meu você foi comprar cigarro? É. Tá na cara Pô, aqui, né? que, né? esse homem trabalha pra Pode pagar que pensão. É, é, ele tem... Tem... Com quantos paus se faz uma suruba, querido? O um canastrão reconheceu. Olha só, só um O canastrão é... é... reconheceu. É. Eu é. com... acho ele. Com quantos vai... paus se faz uma suruba, querido? Ah, com três. Com três também, Com não três. é? Mas você é. tá pensando uma baguncinha maior já, né? Você já tá pensando três pau. Mas tem mais gente nessa... Não é nessa galera. Começa aí. Começa aí. Começa. É porque eu sempre penso que três é homenagem, quatro é swing e a não, partir mas, de cinco não, é suruba. Não, mas pra mim... Pra mim do, passou de, de mim e do meu marido já, suruba. já é suruba. É. Eu, não, eu, não é eu não curto. Já né? não é bagunça Você não curte, você é... tem caretinha. Ah. Caretinha? Eu também, Marcão não. Marcão. Eu não, perco, eu sou uma careta, viu? Tanto é que eu vou ser vice da Léo e você não. <laughs> são esses detalhes. Ó, oh, fizeram fizera uma pergunta aqui. Peraí. Pera. Antes a Léo tem que deixar Verdade. uma pergunta pra alguém. Léo, enquanto Vixe. você pensa na pergunta, é, eu fala, vou fazer eu, o jabá rapidinho. Eu vou escrever. Aqui. Eu vou escrever. Ó, oh, você quer fazer o teu podcast aqui? A gente tá no podcast <laughs> no bar. Então são. Estamos em quantos estúdios, produção? Cinco? Vai ser quatro. Vai ser quatro, quatro. quatro. quatro estúdios. Quatro estúdios. São dois ali perto do aeroporto de Congonhas, dois aqui na região Vila Romana, Lapa, Pompé, estamos nesse miolo aqui. Expandindo. Expandindo. A partir de 100 reais, você pode gravar a tua hora de podcast aqui, todos os equipamentos. O diretor, ele é um pouco ruim, mas tem uma diretora ótima tem, nova agora que vai gente salvar isso aqui. Que... Se dele, é estar uma merda. E se você, você precisa, pô Fa Marcão, não sei como eu começar meu projeto. Os caras da, da Voz e Conteúdo te ajudam com conteúdo, obviamente, com edição, com os cortes, com design. esse ajuda a tirar o teu podcast do papel, beleza? Só então procura aí, podcast no bar, Voz e Conteúdo. a pergunta... É, a gente pode continuar nessa onda do sexo? Mas, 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 mas... <laughs> Já que a, não a gente, gente, né? a gente então, nem eu falo, quer mais as pessoas. Essa caixa, é? ela, vai, ela puxa, é, é um momento é. que puxa, é impressionante. Exato. Não, eu quero perguntar para pessoa, eu vou usar o termo pessoa, porque eu não sei se vai ser uma mulher, Exato. né? É, como seria a sua relação sexual com uma pessoa trans? Ótimo! Boa pergunta! pergunta. Boa! Pergunta boa, gosto. Porque se for homem, ele vai responder o que, como seria a relação sexual dele com uma mulher trans, né? E se for uma mulher, como seria com um homem trans? daí? Boa pergunta, porque não é só. Não é só sacanagem, tem o lance da, tem camadas. da, da conscientização. Tem camadas, da, não é? tem camadas. Pergunta com camadas, a gente gosta. E aí, Léo, a gente chega num momento agora que é o seguinte. Tá tudo gostosinho. Acaba, mas não né? acaba? Tá tudo gostosinho. <laughs> então, lá, eu tenho que fazer uma pergunta daqui, que senão o pessoal vai brigar comigo. Peraí. Faz e depois a gente encerra. Que a gente tá no, no, nos finalmente já, que as pessoas. Peraí, aí, pera aí que. Deixa eu Cadê? Aparece, chat. apareceu. Qual vai ser a primeira coisa que você vai fazer quando for eleita, além de dar aquela comemorada legal, de estourar aquele champanhe, aquela coisa? O que, que você vai fazer quando primeira coisa que você vai fazer quando for eleita? Bom, eu sou uma pessoa muito visionária, politicamente falando. Eu sou estrategista, né? Eu tenho que pensar. É que talvez num, num primeiro mandato as coisas realmente vai ser aquela situação de colocar os pingos nos is, de mostrar que, que não vai ser bagunça, que travesti não é bagunça, que nem diz a bicha lá. Né? É uma frase muito boa. Muito boa. É uma frase muito boa. É mostrar que o negócio não é bagunça, então talvez vai ser um momento é, de, de peitar muita gente. Então eu acho que a primeira coisa que eu vou fazer é peitar muita gente. Né? E com inteligência, com sabedoria, com diplomacia, mas peitar, porque assim, eu sou pacificadora, mas eu não sou idiota, né? então eu tenho que eu tenho que lutar. Construindo. Vai ser né? uma briga. Então a primeira coisa que eu vou fazer é brigar, mas no bom sentido da palavra. Vou brigar muito para impor respeito, para mostrar que eu vim para ficar e que o negócio aqui não é bagunça, não. E como é que você quer ser reconhecida quando terminar o mandato? Eu espero que demore muito para terminar, porque você sabe que você é presidente do Brasil, né? É, é, é incrível. Um, uma meta? É. É? É. Eu vou ser presidente do Brasil. Eu já cantei essa bola em 2012 por Brito Júnior no programa Melhor da Tarde. E eu estou aqui, dez anos depois, reafirmando isso com vocês. Então, guardem esse vídeo também, porque daqui 10 anos, daqui 15 anos, vocês vão... não esquece de nós, né? <laughs> não vou esquecer, não sou de... eu não que... tem Mar... problema de memória, não. esquece não, de nós. Marcão, Marcão, sou a vi... o vice dela, Marcão. <laughs> <Ai, que risos> Olha foi... aí. Ó. Que é arrombado você Então você vai largar não, mesmo o bonde. Foi não, Marcão, vou te levar comigo, ah, vou fazer. Tá. Não vou... queira, não queira que eu vire uma mídia, uma mídia contra não, vocês, hein? Não, mas... Que, que isso. <laughs> mas, enfim, eu vou, eu vou ser presidente do Brasil. Então eu vou começar a minha jornada. Tô começando a minha jornada agora e aí vai ser um salto né de coordenadora de gabinete à presidência do Brasil eu Nossa. acho que isso é completamente possível e eu vou chegar lá então eu quero ser lembrada como a primeira presidente trans brasileira Gente, gosto muito é existe isso, alguma mano? no mundo não do mundo olha aí Ai, olha olha só Rapaz. Senti um negócio aqui. Corta aí, editor, só, ó. Corta aí esse negócio. Olha é coisa boa. Tem, tem mais, tem é mais. É isso. Léo, a gente tá agora encerrando. De verdade? Tá. De verdade. Tá. Mas tem mais uma coisa. <laughs> Vou perder o marido hein, gente. Vai logo. Não, é o seguinte, Léo. Todo mundo que passa por aqui deixa uma prenda pra gente. Mas é algo simples. Essa prenda é o seguinte: você vai nos dar agora um convidado. Você vai pegar aí na sua lista de contatos alguém que você acha que daria uma boa entrevista pra gente. Alguém que seja no nível do Léo Aquila. Isso. Não é? Não, adianta, você... não adianta ser o, o seu tio, aquele tio. Não, né? não. não a gente nunca... Então tá, eu acho que vocês iam arrasar porque ela é muito mais do que todo mundo conhece. Se vocês entrevistassem a Sônia Abrão. Vou dar o contato. Meu Deus. Mentira. Será, faz... Será que ela vem? Tem. Ela é não maravilhosa. Não faz isso com a gente. Eu não Caralho. sei se eu tenho roupa. Ela é maravilhosa. Ela vem. Não ela sei vem. se eu tenho roupa pra um programa desse. <risos> você <risos> quer que roupa que você quer ver? <laughs> vem com o Maiô. Sabe o que você vai fazer agora, Léo? Você vai mandar um áudio para ela dizendo aonde você está. E fazendo esse convite. E se ela aceitar, você... Pera Depois nos passa e, e, sim, e sim, você que tá assistindo, vocês, é nosso esquema de pirâmide, entendeu? É, é o nosso é pirâmide, nossa, é nossa, é a nossa pirâmide, pirâmide aqui. aqui é o WhatsApp dela. Para né? vocês verem que é verdade. Ela tá gata na Sônia. foto, hein, é, Ô, Sônia? É verdade, tá? Beijo a Deus, hein, chama? Sônia. Chama Elementa Show. Peraí, enquanto hum. você fala, marcão a mão aqui para nós orar <risos> <risos> Segurança. Não é? Poxa. Silêncio no estúdio. Oi, Sônia maravilhosa. Tudo bom, meu amor? Tudo bem, madrinha? Sabe onde eu tô? Ao vivo, num podcast incrível de duas figuraças que você vai se apaixonar e chama Elementar Show. Então, eu estou fazendo uma prova aqui com eles que eu tenho que terminar o podcast indicando alguém que eu acho que eles merecem entrevistar. E eu disse para eles que vai ter um divisor de águas nesse programa, nesse podcast, se eles trouxerem você. Um antes e um depois de Sônia Abrão e que você é muito mais do que as pessoas enxergam, do que as pessoas conhecem através da TV. Então eu tô indicando você para ser a próxima entrevistada do programa e eu vou passar o contato pra sua produção, tá? Beijo, saudade, te amo. E obrigada por tudo que você representa para mim, para minha vida. Você sabe, né? Eu te amo muito, muito, muito. Obrigada. Um beijo. Tô morrendo de saudade. Meu Nossa, Deus. que linda. Olha, olha, realmente. Só. Tá Ai. lá, para não falar que eu tô mentindo, eu tá? Tô não, não, eu nunca não imaginei. Pelo amor de Deus, não. você é maravilhosa. Olha, olha, Léo, assim, eu não sei nem como te agradecer. Imagina, assim, eu amei. É, foi um prazer de verdade, a gente já queria muito ah, tempo você aqui. Deixa eu apagar a mensagem, peraí. <laughs> <laughs> Antes ela <vir>. você <laughs> assim, Esquece, esquece, eu tava amarrada, esquece. Corra, Sonia, não Corra. apagar não. O Chico tava preso na, no quarto do lado aqui, <laughs> esquece essa merda. Obrigado demais por ter <laughs> de verdade. Assim Que bons ventos soprem aí nos seus próximos meses, que as coisas andem do jeito que você espera e quer. E Enfim, quem quiser seguir toda essa história sua, onde as pessoas te procuram, onde as pessoas veem suas coisas. Eu acho que se as pessoas me seguirem em todas as redes sociais, já tá bom, né? Tem no YouTube, Leo Aquila, no TikTok também tá crescendo muito, Eu tô com quase 900 mil seguidores. Uh, que que é Leo Aquila também. E no Instagram é Leonora Aquila oficial, Aquila com dois Ls, né? Tudo com dois Ls. Então, eu espero vocês lá, porque tem muita coisa pra gente conversar que não dá pra falar aqui, que, né, a gente vai falar a partir de lá para construir essa história juntos e vamos juntos. E eu quero que as pessoas se envolvam, porque para que o mal vença, basta que os bons realmente cruzem os braços, né? E não se envolver é tudo que aqueles caras querem que façamos. Aqueles que você citou aqui. Então, se envolvam é, e deem um volta de confiança para as pessoas mais jovens, mais o, novas de o política. Não, o não se posicionar também é posicionamento, é, né, é, No final é. das contas. É, de permissividade, principalmente. Sem dúvida. Obrigado ah, não, demais. Eu tô, obrigada. Eu sou feliz demais. Eu né? não queria nem não, acabar, foda-se, só ficar aqui mais bom. duas horas. Não, você <laughs> <cê risos> tem que manter o seu casamento. É, tem que passar na padaria, levar pão pro Chico. Obrigado, <laughs> Johnny Depp aí, do mundo invertido. <laughs> Obrigado, Amanda, assessora maravilhosa. obrigada. Beijo, Léo. Beijo, de verdade. Amo você. Obrigado DVD. Valeu, Valeu Marcão Elementar que semana que vem tem mais um abraço. Tchau.